Salve, salve, pacholada do Rio Grande do Brasil do mundo, tá no ar o Papo Pachola. Não é o Papo Gremista, é o Papo Pachola. Hoje, terça-feira, dia 2 de agosto de 2022, uma tarde-noite, porque agora já escureceu, é fria e do nada começou a chuviscar. Hum. Ficou frio, já estava frio na verdade, né? Depois daquele calorão que deu uns 10 dias atrás. Mas tá frio, está chuviscando... Tomara que não chova no quando acabar este programa que são duas horas das sete dez até as nove a gente vai tocar e tô aqui cara ontem eu tava lá não fiz o papo porque eu fiz o papo gremista inclusive obrigado a todos vocês que estavam é, na live do papo gremista tava muito legal foi muito bacana a repercussão uma galera participou, já bateu 10 mil visualizações programa, muito obrigado mesmo. Mas hoje é o Papo Pachola e eu amo o Papo Pachola. Jamais deixarei de amar o Papo Pachola. E jamais, jamais deixarei de amar este cara que tá na minha frente aqui, Barbosa Júnior. Boa noite, Barbosinha. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Gostou da entrada, mano? Boa. Te ergui? Bah. Ah, então tá bom. Eu, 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 eu tive a sensação agora, a mesma que os artistas sentem quando eu apresento nos palcos né? aí. Ah, então manda bem, porque tu manda bem. Bom, entregou o palco quentinho, né? Vai! Vai! Pô, ser cara, feliz! Satisfação demais estar aqui, de volta à rádio Pachola, para poder falar bastante de Grêmio, esse tricolor que precisa voltar e o mais rápido possível pro lugar que nunca deveria ter saído. É verdade, né, né meu? E eu já quero de antemão dizer um negócio para vocês. Diga. 19 horas 15 minutos. Normalmente nesse horário eu estou me preparando para dormir. Porque agora meus horários mudaram e eu sou um outro Olha homem. Olha aí, rapaz. Mas o convite da Pachola não poderia ah, o Barbosa veio. ser negado. O Barbosa veio e eu vou ficar na dívida com ele. Porque ele já me convidou duas vezes lá para o programa e ah, eu não consegui não, ir, cara. Mano, ah não, ir. eu estou fazendo assim. Eu não consegui ir, cara. Não, tem uma lista desses. Bateu é, ah, uma né? galera te devendo. Não, eu dou soco de <laughs> direita, soco de não mas, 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 mas o Barbozinha também é filha da... Né? Tô, perdão com a tua mãe, é filha da puta, né, velho? Me liga no dia. Ou um dia antes. Ah, o meu. Depois que eu descobri a agenda do Google, meu, não, a minha vida mudou. É muito bom, né? Meu, maravilhoso, cara. E, e a é minha... só com a agenda. E a minha tá mudando também, porque eu tô usando ela. Tu viu é. como é que é bom? Não, e é, é maravilhoso. Tu anotou ali, meu, tira da cabeça. Não, mas o celular fala... te avisa. Não, mas agora é falando sério, cara. Eu, tipo, eu... Bah, mudança radical, né? Diferente é. daquele, daquele cara que vocês conheciam. Hoje eu acordo 5h30, 5h45 para 7 horas, já está falando. Aí os caras... Ah, mas tu entra às 7 Não, eu entro 10h para 7 que Porque às 7h o microfone já tá aberto, né? Claro. Então Sim. tem assim, esses 10 minutinhos para o cara chegar. Mas estamos aí, feliz Show. e à disposição. Show, tamo junto, meu. Obrigado pela tua presença. E aí, passarito. Salve Marião, salve o Barbosinha, um cara que a gente tem um carinho enorme aqui na rádio. E, meu, uh, isso que o Barbosa falou é muito louco, né? Porque quando a gente. Uh, e o Barbosa, meu, eu quero até agradecer já faz um tempo que a gente estava porque terça-feira era o melhor dia para ele. Já, jogador caro, né? Jogador é, caro, jogador. É, não é é, é. é clima Diego Souza, é como se fosse uma negociação com o Diego Souza. Tava lá na Disney, aí a gente liga, e aí, Diego, volta quando pro Brasil? Denis Abraão. Eu sou o Denis Abraão, ele é o Diego Souza, ele é meu artilheiro. Tá o Barbosinha Júnior, <laughs> brincadeiras à parte, tô muito feliz que o Barbosa tá aqui. E bora falar de Grêmio, Mário, porque hoje foi até um dia. Não teve lá tanta movimentação, assim, cara, mas. Uh, e isso, cara, eu não sei se vocês lá na, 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 na Rádio Grenal vivem isso, cara, mas. Uh, como esse. E provavelmente não porque vocês cobrem os dois, mas, tipo, como esse espaçamento, para nós que cobrimos o Grêmio, somente o Grêmio, esse espaçamento de jogos, ele é muito complicado, irmão. Porque, meu, tem dias e dias assim que. Tipo, hoje, ontem, assim, que o jogo é só lá na sexta. Imagina a semana passada, na quinta, que a gente tava há oito dias do próximo jogo. Então a gente meio que... Se, se desdobra aqui para conseguir achar coisas do Grêmio mas temos temos é. sempre, sempre tem coisa para falar vamos dizer que esses 10 dias que isso tá, tu tá te referindo uh, para a gente lá na Grenal se transforma em um ano né sim porque a gente precisa falar de futebol por 24 horas é, por dia mano, por. mas cara a gente busca informação a gente sempre tem né a gente coloca a participação da, da, da audiência a gente discute bastante. Enfim, eu acho que, sinceramente, de Grêmio, desses últimos dias, o que, que dá para se falar? Que o Breno hoje treinou, né? É. Porque é, ontem é. ele teve uma conversa com o Roger antes do treinamento. E na divisão do treinamento ali, colete para um lado, colete pro outro, no time titular ficou o Grando. Aí todo mundo, tipo, opa! O que que tá acontecendo? Mas não, hoje o Breno treinou. E dá indícios de que na sexta-feira ele está de volta é. ao Gol Tricolor. Este é um dos, dos assuntos que iremos tratar aqui no, no, no Papão Pachola desta Não, noite. Não, e ô meu, eu, eu, eu tô deixando vocês falar bastante aí, porque me ajuda aqui hum? no Office do meu celular, no Microsoft Office, quando tu me manda ali ah, ah, o roteiro, sim. ele abre no Microsoft Office. Sim, sim. E aí, simplesmente, a minha senha, meu login, bah, não estão mais. Fui não. abrir o roteiro, não abriu. Aí eu tô aqui, né, desesperado, desesperado, pra abrir. Pra abrir o office. E agora eu abri. Porra, meu, porra, meu, quem sabe faz o um E, e Mário, é, é muito engraçado, porque isso só dá nessa hora, né? N nunca não, vai não, dar é na hora é que, que o cara tá assim, hora. ó, com não, as pernas é. para cima. Bah, vou, vou olhar um não, negocinho é. aqui. É só na pior hora. É, é. Mas não tem problema, cara. Não tem problema. A gente consegue fazer o trabalho, afinal de Eu não tenho o tempo de rádio que o, que o Barbosa tem, né? Quanto é tempo de rádio já, Barbosa? Ah, que papo chato. Ô, gordinho. Gordinho. Cara, a minha... A, o meu primeiro curso foi... Em 98, se eu não me engano. 98, cara. Em 98. E 2000 eu acho que eu comecei a fazer setor aí de Grêmio. Por aí. 22 anos, pelo menos. É. Pá, cara, é, esse tipo de pergunta eu gosto, porque... 22 porque, anos, cabaia, é uma porque, caminhada, hein, irmão? É, porque me vem, me vem na cabeça, é, por exemplo, como era diferente as coisas, né? Bah, tá louco. Pô, o cara fazia setor é, no pátio do estádio Olímpico... Os jogadores saíam do vestiário naquela passagem para o campo suplementar ali. Só tu... tinha um cavalete. Não, ah, tu entrevistava separando. os jogadores, não tinha esse negócio de, de pedir autorização. Não tinha assessor segurando ah, tu ali. conversava individual, atendia todo mundo. Era outra realidade, né? Sim. Hoje eu costumo dizer que o, o segurança oficial do clube tem uma assessoria. Hoje, para tu entrevistar o Fernandão. Tu é. fala com assessoria É, mano, é bem isso E não é falo isso desmerecendo o Fernandão não, pelo não, não, não. Meu, meu irmão, grande parceiro o Fernandão na época era Era a segurança uh, da, da porta Que dava acesso à imprensa à sala de imprensa no Olímpico Então o Fernandão é Pô, é fenômeno, é amigo de muitos e muitos anos Assim, Sim. Né? Ô, meu, deixa eu. Eu tava perguntando pro passarinho aqui sim, uma, sim. uma entrega comercial, mas é, é quarta-feira, né, passarinho? Quarta-feira, Quarta-feira, quarta então, é quarta-feira. Mas como eu sou um cara querido, eu vou fazer hoje. Claro, faz vou fazer aí, faz você, aí mano. É novo Pô, parceiro. Os entendeu? caras são gente boa, estão claro. com a gente no papo gremista, cara. Melhor mais do que menos, né? É, sempre. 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 Quando é menos, os caras cobram, né? É. <laughs> Mas quando tu entrega mais, ninguém, não, ninguém fala. Oh, Mario, boa, <laughs> o Mário Pô, obrigado. Os caras olham, não fez mais que a tua obrigação. É, <laughs> é. Só falta falar isso. Mas vamos é. lá então com a galera do Banrisul Promoção. Sou mais Bam Bam Bam. Com os cartões de crédito Banrisul Mastercard. Banrisul mais uh, Banrisul mais Mastercard, igual a prêmios todos os dias. Arroba Banrisul lá no Instagram, KTO.com. Com a gente aqui. Usa o promo code Pachola pra ganhar. 20% a mais no teu primeiro depósito também com a gente aqui, a galera do Hub23 Foodrol, o primeiro Foodall de Canoas. Tem mais gente aqui pra gente falar. Uh, e, cara, eu, eu tenho que falar aqui, meu, porque eu tô usando um moletom, velho. Oh, Na verdade, não, não, que é, peita, não, é, hein? não é bem um moletom, cara. Isso aqui é um é um casaco de zíper da, de 83 Opa. de treino, tá? Do meu parceiro ali, velho, o meu querido amigo lá do Léo, do Tricolor Retro. Arroba Tricolor Underline Retro. E olha que peito, hein, meu. Não, não. Estilo demais, pai. Olha aqui, meu, que coisa linda, que qualidade. Outro clima. De verdade, tá? Qualidade no produto, de verdade, velho. É jacadi pra festa, né? Ah, isso aqui Deus eu já tô pronto né de tentar namorar mas é que hoje é, é terça é. né hoje não tem tanta tem não sei ah, ah tô... hoje em dia ah, tem o cara do dia né? o cara dia dia de semana é, é os melhores olha aí vai por mim olha aí olha aí mas, mas o Barbosa já trabalhou muito tempo trabalhou com muito bandas, com, a né? no... com a noite é com é. É. a noite né é pitaco é. de quem sabe rapaz é. o homem sabe sabe, sabe. o homem entende o homem entende e também a galera aqui da Golden Token você gostaria de lucrar mais do que na poupança ou investimentos tradicionais, lucre no mercado de minérios. Conheça Golden Token. Uh, o site é www.goldentokenbrasil.com. E tem promoção para gremistas, Opa! hein? Atenção, promoção para gremistas. Todos que comprarem 10 tokens ou mais e disserem que viram esse. É, em nosso canal aqui no canal da Rádio Pachola irão ganhar além dos lucros mensais uma camisa oficial do Grêmio. Aí sim. GoldenTokenBrasil.com. Golden de ouro. Isso. Token porque é um deve ser um sinal né o token Brasil que é o Brasil onde a gente mora onde isso, a gente nasceu. Isso. Tu, tu nasceu no Brasil né? Eu sou brasileiro. Tu nasceu no Brasil. Eu também. E serei exa. Eu, eu também. também. do Neymar. <laughs> <laughs> GoldenTokenBrasil.com tá bom galera ó os tem promoção pra gremista, tá? Quem comprar 10 ou mais tokens ganha uma camisa oficial do Grêmio. Valeu, Godetoken. Tamo junto. Ai, ai, cara. É um assunto polêmico, né? Ah, é um assunto pois polêmico. É, eu, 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 eu acho que eu nunca falei sobre isso com. Aliás, nunca falamos sobre isso com o Barbosa. Sobre o Luan, cara. O Corinthians ofereceu o Luan de graça ao Santos e se aproxima de acordo. O meia deve ser emprestado ao Peixe ainda nesta semana. Cara, o que que, que, que te parece isso, ó? Primeiro, com o aval do Lisca, né? O Lisca se responsabilizou em recuperar o futebol do Luan. Mas eu, particularmente, acho que o Luan precisa querer se recuperar. Aquela velha máxima do futebol. Não adianta eu ajudar quem não quer ser ajudado. Né? Cara, o Luan tem futebol. É um bom jogador. Mas precisa jogar. Eu de repente colocaria o Luan na mesma prateleira uh, do Jean Pierre. né? Dois jogadores que têm futebol que se dá, dá para se criar uma expectativa grande. Por que tu não cria expectativa quando tu sabe que o cara é manaba, né? Ah, é verdade. Entendeu? Vamos, vamos pegar aí, tipo... É, tu não cria expectativa, por exemplo, com, com o Janderson. É um cara que a gente sabe que é limitado. Vai viu? entregar aquilo que todo mundo meio que já sabe que é o feijão com arroz, né, Barbosa? Exato. Diferente, por exemplo, do Campas. Tu investe 21 milhões, tu cria uma expectativa compatível aquilo que tu investiu. Lógico. Aí tu não tem retorno, tu fica pé da vida, né? E sobre o Luan, sinceramente, eu acho que o Santos tem a cara dele, cara. É mesmo? Eu acho, cara. Por quê? É... Ele vai ter oportunidade de, de, de ter um futebol moleque. Isso se o Lisca conseguir joga, armar um time que, que dê um, um certo suporte é, tático pro Luan. Ele não pode ter muita responsabilidade. Ó, oh, Luan, tu vai ter que voltar até o meio, tu tem que marcar, tu tem que dar carrinho, tu tem que estar tá ligado no jogo. Cara, a gente já sabe que isso ele não vai entregar. Entendeu? Mas, numa bola parada. Num cruzamento despretensioso, ele vai concluir porque ele bate bem na bola e ele vai botar a bola para dentro. Enfim, cara, é uma oportunidade, ele tem que querer. Tomara que dê certo, sinceramente. Tu é, é, sabe, Barbosa, que. Uh, e, e tem outro cara que o Santos parece que tá analisando que também deixa nós, gremistas, assim, meio, né? Uh, Saudosistas, saldo, sal, acho que é a palavra certa. Que é o Ramiro. Parece que o Santos também tá tentando ver alguma coisa, alguma situação aí envolvendo o Ramiro. Agora. Sobre o Luan, a gente tem um, um, um grande parceiro meu, que o futebol e que a, a Pachola nos deu, que é o Teco, ex-zagueiro do Grêmio em 2007. Grande parceiro. É gente boa demais o Teco. E o Teco, cara, ele certa vez, o, o Luan tava naquela naquele papo do Luan ir pro América Mineiro ou pro Bahia. Pro Bahia. E aí o Teco falou assim. E eu fiquei pensando no que ele falou. Ele falou assim: "Ah, porque o o Luan não tem o perfil de jogar no Bahia?". Porque, cara, tu vai ver lá na Bahia, é uma correria os times do Nordeste, o Bahia, o Vitória, o Ceará, o Fortaleza, são times que jogam geralmente com pontas e exploram a velocidade para, cara, ou no contra-ataque, porque vai vai Bahia e Palmeiras, Bahia e Flamengo, Bahia e Galo. Como é que o Bahia vai jogar? Vai explorar o contra-ataque. Então esses times, eles já têm uma característica natural de apostar em contra-ataque, principalmente nos grandes jogos deles lá, né? Para eles. Então, o Luan não é, não sei se é o cara que vai dar certo nesse tipo de time. O Luan é o cara que daqui a pouco vai dar certo num time com a característica de posse de bola. E aí, eu, tá, mas qual o time que tem? E eu falei isso agora, sexta-feira passada, com, uh, sobre o caso do Darlan, que tá indo pro Pacha Que eu também acho que o Darlan daria certo. E o Teco me falou esse time. O Lula daria certo num Red Bull Bragantino. Um time que, ó, que tem a característica do tapa, da, da posse de bola, da aproximação, uh, que não vai fazer o cara correr, que faz mais a bola correr. Entendeu? O Próprio Jean-Pierre que tu citou aí anteriormente é um cara que também tem essa característica de: ao invés dele correr, ele faz a bola correr. E o Luan tem isso. Pelo menos, pode ser. né? Agora, então. Uh, eu não sei, o, San, o Santos, Barbosinho, eu acho que o Santos daqui a pouco. Pode ser, meu. Pode ser que encaixe. Pô, tu vai ver. O Santos e esse caso que eu tô te dando, que é o Bragantino, tô dando aqui pra, pra, no, no programa é isso, o Santos é um time que tem gurizada igual o Bragantino, é um time que daqui a pouco também tem o Tic Tac, apesar de ser um time muito conhecido por formar jogadores dribladores e tal mas bota o Luan numa meia cancha aí do Santos para ver se não vai dar um, enfim e, e a gente tá falando de jogadores que a fim de jogar estariam encaixando num time do Grêmio com muita tranquilidade, né? É ah, tá Luan, Ramiro Ramiro, cara, é e eu sei que o Ramiro é, é, é muito azul e torce muito aqui pelo Grêmio. E eu nunca fui fã particular do futebol do Ramiro. Mas eu acho que o bom jogador de futebol é aquele também que sabe se encaixar num time. Sim. É, e deixou, né? deixou um legado é, também, né? É, e o deixou Ramiro um naquele time do Renato né, é, é um cara que era muito importante tanto que foi negociado bem com o Corinthians. Chegou lá em São Paulo bem, né? Saiu daqui meio protestado e tal, mas era um cara que, pô, tinha uma função tática dentro daquele time do, do Renato, que era muito importante. Sem dúvida. Né? E o Luan, pô, o Luan não estaria jogando nesse time do Grêmio hoje se tivesse afim. É, mas eu acho, que a, eu acho que a grande questão, cara, a grande questão do, do, do debate não é não é aonde ele vai encaixar ou será que ele vai encaixar. A questão é o psicológico dele, a gente já percebeu Desde a saída dele do Grêmio, que ele já não estava mais rendendo. É. E quando eu digo já não estava mais rendendo, se tu pegar os números do Luan na saída dele de 19. Pra agora na série B, são números excelentes. E estaria nos ajudando demais. É. Mas a questão é que o Luan, comparado ao Luan, ele tá muito abaixo. Cara, ele tá. Desculpa, é muito abaixo. Eu tô sendo até querido. Eu tenho que ser muito honesto e sincero. Inexistente. O Luan está sendo. Escanteado no Corinthians, cara. Não, um dos maiores times do planeta, que Não. tem tá uma das maiores torcidas do mundo, não tá sendo relacionado. É um é vergonhoso isso, Barbosa. É vergonhoso, entendeu? Então a gente sonhar aqui com um, um Luan se joga, ou não joga em qual clube, qual clube, em tal clube? Não é evidente que ele joga em qualquer clube do Brasil de Série A. Só que o Luan que a gente viu, que a gente viu no Grêmio. Sim. Aquele Luan, sim. Cara, aquele, aquele Luan hoje tava jogando no Atlético Mineiro. É, o... É o, é a, falando de característica, né? Ah, é o Luan do Atlético Mineiro. Jogaria. Entendeu? Só que o Luan não... Cara, Lu, cara eu, eu amo o Luan. Eu tenho um carinho gigante pelo Luan. Eu sou grato pelo que o Luan fez em 16 e 17, principalmente. Mas o Luan precisa de um médico, cara. Ele precisa de um psicólogo. Ele precisa de, um, de uma equipe que ajude ele. É, ele... Porque ele não, não... Bola no pé, e ele sabe o que ele tem. Mas ele não joga. É, ele caiu numa zona de conforto de um jogador que tem a vida ganho. Sim, né? Sim. Só que ele precisa querer ele provar para ele mesmo que ele pode muito mais, né? Não adianta ele achar só que o dinheiro que ele tem hoje é o suficiente para manter ele por eternidade, né? Ele precisa querer sentir tesão de novo por jogar futebol. É. Eu acho que o Luan, com tesão de jogar futebol. Pode entregar muito mais do que ele vem entregando. Sabe, Barbosa, eu tava pensando aqui, né, que. Duas coisas. A primeira delas a respeito do, uh, do, do Luan, tá? É, e também de outro jogador aí que na semana passada também apareceu. Na sexta-feira a gente falou sobre ele aqui no, no programa, que também tá em vias de ficar sem contrato, que é o Pedro Rocha, velho. E aí a gente fica pensando assim, pô. Luan e Pedro Rocha talvez livres no mercado né que, que gremista que não, que não balança com uma, com uma situação dessas e a segunda situação que ouvi ontem quando falaram sobre o Luan uh, e, e eu acho que é uma opinião muito bem uh, fundada assim a pessoa falou assim ó o Luan e aqui eu vou ser injusto porque eu não vou lembrar quem foi o comentarista que falou isso mas foi no centro do país o Luan Uh, ele parece ter largado a carreira dele, e as pessoas também parece que viram isso e estão desistindo do Luan. As pessoas do staff dele. Mas ajuda do... ele teve, cara. Uh, sim, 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 Aju exato, aqui no Grêmio. Exato. Vocês vão lembrar, o Luan ele começa a ter um declínio técnico, mas ainda assim tava entregando alguns números, e os números estão aí para se provar o que eu tô falando, porém que a gente espera do Luan era muito mais do que ele tava entregando. E o, um dos caras que mais abraça ele é o Renato. Claro, lógico. Mano. O Renato deu atenção, o Renato deu carinho, o Renato deu oportunidade. Ah, pô, aquela cena emblemática, né? No jogo contra o Botafogo. O Grêmio ganhando de 1 a 0 para ir pra semifinal. E, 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 e... o Lucas jogar. E o Renato fala para ele, cara, tua perna. E ele fala alguma coisa no ouvido do Renato, tá? Vai. Sabe? É um é é, pai para filho ali, entendeu? Lógico. Antes dele ir pro Corinthians, ele teve uma proposta do Palmeiras, lembra? Isso, isso, o Grêmio isso, teve. Isso. Era a troca de dois, três jogadores <laughs> pelo Luan. E, <laughs> desculpa. E o Renato segurou ele. Segurou. Né? Então, tipo, falta de ajuda não foi. Não, não, não. Eu acho que teve ajuda, Barbosinha. E Mário e Pacholada. Teve ajuda. Mas. É, eu acho que talvez algumas pessoas que ajudaram já. Meio que, tipo, ah, quer saber. Eu acho que ele não quer se ajudar. Ele não quer ser ajudado. Cansei. Cansei. E aí o Luan tá se encaminhando aí pra. E, e vou dizer mais pra vocês, meu. Me surpreende o Luan estar indo pra um time do tamanho do Santos, cara. Porque é o Santos, velho. Ainda que, né, pô, é top 12 do Brasil, porque a gente pensa que o Luan, cara, há meses atrás aí, foi especulado no Bahia. Foi especulado com todo respeito ao Bahia, pô, América, ao América, é mineiro, né? né? Uh, times que, pode de média expressão, que não tem a capacidade do Santos. Então, cara, eu acho que é mais uma chance pro Luan. E, e vou dizer para vocês. Eu não sei. O ah? falou do Bahia, falou eu, eu não me lembro quem é, que, quem é que falou lá na rádio sobre isso, mas disse assim: ah, se tu não lembra onde é que o Mário tá jogando, diz que é no Havaí. Ah. Está Tá todo mundo indo pro Havaí. <laughs> todo né? mundo indo pro ah, Havaí. Ah, o Mário tá jogando. Pá, não lembro onde é que tá o. Ma... Ah, tá no Havaí! <laughs> Fala com propriedade tá que é o Havaí, tá tudo Cara, certo. É, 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 uma pena, é, é uma pena a gente ver o Luan. É o nosso o Rei da América, né? É o, é o craque da Libertadores de 2017. Mas, pra mim, o caso do Luan é um caso clínico é caso de psicólogo. É pessoas no entorno dele pra tentar ajudá-lo e tudo tem limite. É assim que é. Não, não A gente não. Não vai reinventar a roda. É, aqui no Grêmio ele teve muito apoio. E na minha opinião até foi demais o apoio dele. É, em 2019 ele sai daqui muito abaixo, facite plantar. Sim. Que eu até hoje tenho as minhas dúvidas dessa tal facite plantar. Porque depois nunca mais foi falado de facite, facite, facite plantar, né? Ah, curou. Quando ele saiu do Grêmio nunca mais foi falado de facite plantar, né? Nunca. Talvez ele tivesse uma dor lá no, no início e depois se curou e ficaram se usando essa, essa, esse incômodo, entendeu? Mas ele não conseguia jogar mais, cara. Não é, tava conseguindo. Eu, eu posso até estar tá enganado, tá? Mas se o Luan tivesse uh, jogando no Corinthians, poderia ser até um reserva, mas um reserva atuante, uhum. que tivesse participação, que entrasse no segundo tempo, que acrescentasse de alguma maneira, e que não tivesse de canto, arquivado, que nem ele tá hoje no Corinthians, eu acho que o Grêmio já teria tentado trazer ele de volta. Eu tenho as minhas dúvidas, tá, Barbosa? Tu diz em relação à porta fechada. Eu, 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 a maneira que ele saiu. Eu acho que o apelo da torcida nas redes sociais poderia ajudar ele, tá? Pra voltar. Mas eu a acho. Mas parte da torcida meio que mago quando ele chegou lá declarando amores ao Corinthians. Mas ele sempre falou que era corintiano, ele é. nunca disse que era. Tinha também. A foto time, também, né? O time do coração dele nunca foi o Grêmio, mas eu tenho certeza que ele tem um carinho e um amor pelo Grêmio muito grande. Sim. Que o Grêmio, o Grêmio, põe ele no mundo. Pô, Não. cara, foi espe especulado ele ir, pro ir com o Neymar pro Barcelona. É. Imagina, mano. Imagina, depois das Olimpíadas. É. E a gente acreditou nisso, né? Mas é. se tu e... lembrar do Barcelona de, de 16. E gente... Jamais ele iria pro Barcelona, e a... né? Não, nem e a gente tá nem aqui... no auge do Luan, ele teria como jogar no Barcelona. É o outro gente... futebol. E a gente tá aqui discutindo que ele tá arquivado no Corinthians, né? Que loucura. cara né? que teve a, poss... a possibilidade de jogar no Barcelona. É, 29 cara. milhões foi o preço, se eu não me engano, que o Corinthians investiu aí no Luan para contratar ele do, do Grêmio em 2019, mil e, é e é onde eu me refiro sobre um, um retorno ou não. Ele, ele, ele é colocado no, no time principal Em 2014. Pelo Felipão, se eu não me engano. E ali ele não sai mais. Ele fica no principal e dali ele não sai mais. Faz um gol numa fumaça em pelotas lá, um é, jogo. É, o Luan, o Luan, o, o grande jogador de futebol, o que é destaque também na, na, naquela trajetória do mata-mata da Copa do Brasil e o Rei da América, esses dois anos, 16 e 17, são os dois anos em que o Luan nos dá retorno. Vamos pensar como dirigente aqui, faz de conta que nós somos dirigente, A cúpula do Grêmio tá aqui. Só que Lua teve 18 e 19. E 18 ainda teve um bom ano, mas já começou um declínio. Certo. E 19, ladeira abaixo. Desses dois anos, onerou o clube, né? A gente, que não, era o salário não pode esquecer, né? Gente, não pode, a gente não pode esquecer isso. É Hoje, hoje de manhã esteve aqui o Guerra. Alberto né? Guerra. Ainda não é oficial né, a candidatura dele. Ele, ele deixou claro isso no programa, mas para mim ele vai ser candidato a presidente do, do Grêmio. Uh, e uma das coisas que ele falou: Tu acha que é o Guerra e mais quem? Ah, provavelmente Odorico. Né? Odorico. Guerra Odorico uh... e um terceiro aí que eu tenho as minhas dúvidas se vai ser o Denis. É, amanhã eu vou receber tá? na TV o Odorico. É, eu tenho as minhas é. dúvidas. A gente teve o Guerra, agora é o Odorico. É o Odorico a gente vai marcar com ele também. É. E aí o Guerra falou: Cara, é, no futebol, e principalmente no futebol, quando tu fala de negócio, tu tem que esquecer que tu ama o clube onde tu trabalha. Porque negócio e amor não dá certo. Negócio tu faz a sangue frio, usando a razão. E aí, quando tu pensa no, no retorno, tu vai puxar o histórico, né, cara? E aí tu vai fazer um balanço, né? E pois não o é. histórico só dos últimos dois anos dele no Grêmio. Tu vai pegar o histórico dele nesses três anos que ele tá no Corinthians. É. E o que, que ele rendeu pro Corinthians? Nada. Nada, nada. Entendeu? Então, não assim, cara. É, prejuízo financeiro e função brinco. do que foi investido. Eu sempre, Lógico, brinco, eu sempre brinco com o Cezão aqui, né? O César, César é viúva do, do Luan grande é demais. Viúva, né? grande viúva. Mas é aquela coisa, a gente tá falando de amor, né? Pô, se eu for ir pelo amor, eu quero agora. Eu vou Mano, lá o buscar o Luan. César, o César mora Evidente. lá no interior, né? Mora em campo. É, dois irmãos. É, dois, dois, irmãos, irmãos, dois irmãos. Esses dias eu encontrei ele na entrada da arena. E, e aí, tô chegando. Ah, mas tu tá com uma cara de cansado, parece que tu veio do interior, eu falei assim. <laughs> e ele, sim sim. sim, sim, sim. Aí me explicou toda a história e tal, o esposo trabalha, foi é, pra lá. Eu disse, isso, ah, parabéns. É. Descansa um pouco, então, antes de entrar no ar, guerreiro. eu disse pra ele. É <laughs> Ô, meu, o Barbosinha, além de estar tá na Rádio Grenal, é, é vice-presidente da, da SEG. Não, não, não. secretário-geral. Ah, tá. Ah, daí... Tá, é que eu uso o vice-presidente, né, pai? Ah, tá. Porque tu. Porque Só tu... tem que avisar o Pedro Ernesto Denardinho antes. Ah, o Pedro, perdão. Então tá. Eu achei que. É, aí o buraco, mas eu acho. Quer me arrumar esse problema? Gaf, gaf, gaf. O, o Barbosinha não, tá é... na SEG, é um cara que tá, meu, muito bem lá. Mas e, as pessoas e tem... confundem em função do cara tá bem ativo e tal. Pois é, meu. Aí aí pra mim era age... vice, meu. Não, daí eu, não, o Barbozinha é vice. Não, mas não tem problema nenhum. É uma frase que tu me falava muito. Não concordo, mas espalha que me serve. É, é isso. Essa eu uso até hoje. É isso. É isso. Ah, mas um abraço, tem isso presidente. Ah, é um abraço pro Rogério Amaral, pro, enfim, pro Pedro também, que é vice. E para toda a turma da. Se é, o Michel também, um cara que é muito gente boa, Thaís. Toda a turma lá, um abraço para eles, ô, Mário Godoy. Cara, enfim, eu é, acho que essa pauta do Luan. Cara, pra, pra, não sei se vocês querem falar mais alguma coisa. Ah, gerou mas, comentário, mano. Mas pra mim, para mim, cara, já tá de boa, entendeu? Eu. Acho que é chovendo molhado falar do Luan, na minha opinião. É. E. e se tivesse na, na, na visão do, do, do Grêmio aí, se tivesse na. É aquele amor perdido, né? É, cara. Que gente... no início tu sofre, mas depois tu vai acostumando. E tem uma coisa, tá, Barbosinha? E, e passarinho e a galera que tá assistindo a gente, são quase 300 pessoas lá. Cara, deixa o like, né? Nem pedi um o like pra você. Boa, boa, boa. Deixa o like e bora, bora, bora botar uns 200 likes nesse primeiro bloco. Uh, tem uma coisa, Barbosa. Aí tá, vamos lá então. Vem, vem de graça. Traz ele. E aí? E aí chega a final do ano e não ajudou nada, não jogou nada. Vai manchar a história do cara, meu. A torcida vai pegar no pé. A torcida do Grêmio, ela tá numa linha muito tênue, velho. Tá. Do apoio ao não apoio. Sim. Vocês já perceberam isso? Nós que vamos na arena, já percebeu isso aí, velho. É. Tu caminha lá no pré-jogo, tu conversa com um com o outro. Tá muito claro. Que tem gente que tá ali, vamos e vamos e vamos... E tem gente que vai pra arena que tá com os dois pés atrás, cara. É, uma prova disso foi a Vaia no, no Roger. Antes mesmo do jogo começar. O jogo nem começou. Foi e no daí, anúncio, né? É. No anúncio no jogo. No, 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 Isso no, foi no, no, antes do, é, do time. Foi no jogo do Grêmio. Foi no último, no último foi jogo. Foi Grêmio e Ponte. No último jogo, cara. No é do do Lucas foi, tá, é. né? Depois o Grêmio jogou fora. Jogou fora com a Chape. Com a Chape. Aí, no dia desse jogo contra a Chapecoense, que foi na terça-feira. Isso. Uh, de manhã. Entrevistamos lá no, na, na Rádio Grenal, o Guto Peixoto, vice-presidente do Grêmio. Tá. E daí, entre vários assuntos e tal, eu perguntei: é, Guto, me diz uma coisa: o que, que tá faltando pro Roger ganhar a simpatia do torcedor do Grêmio? Porque eu, particularmente, não entendi aquela vaia antes mesmo do jogo começar. Porque, ah, o Grêmio não tá jogando um bom futebol beleza não tá jogando bom futebol Será que o erro é nosso de criar uma expectativa de que o Grêmio vai jogar um baita de um futebol ou simplesmente torcer que o Grêmio vença do jeito que dá conquista os três pontos do jeito que dá e volta logo para série A aí ele deu uma respirada e assim baita pergunta Entendeu? e tipo eu não, sinceramente eu não sei cara deixa eu tentar responder ela por por favor porque Barbozinha eram 45 mil eu acho 43 mil torcedores em Grêmio Ponte Preta 43 e 400. 43 e quebrados né é. cara uh, dessas 43 e quebrados assim ó cara umas boas 25 Estavam para ver Lucas Leiva começar desde o início. Claro, se criou um marketing em cima da estreia do Lucas, Le do e, Lucas Leiva. E mesmo o Barbosa, mesmo o Lucas Leiva começando o jogo como reserva, e o, e, o, e o Roger Machado falou isso numa conversa com a imprensa um dia antes, meio que preparando a cama para o ambiente não ficar não é hostil mas não Na ter quinta, uma decepção quinta-feira antes do treino teve uma conversa com a imprensa uma conversa com a imprensa e o Roger preparou essa cama Perfeito. o Roger che... a Fábio tava lá a Fatilha, a nossa repórter tava lá e ela falou o Lucas não vai começar o jogo o Roger falou hoje o Roger preparou o a Roger cama o Roger antecipou né Ante ele chamou o pessoal claro. da imprensa ali os repórteres isso. e ele não disse que ele não ia sair isso mas ele usou termos para tipo assim acalma o coração porque não vai ser agora, vai, vai entrar, é. provavelmente vai entrar no segundo tempo. Isso. Mas ele não cravou, né? Porque até para acho, não ver, né? Até ele não crava é, na fala. É, eu até acho que a ideia da conversa dele foi para que a imprensa não projetasse o time do Grêmio Exatamente. com o Lucas Neiva... E isso diminuir, iria diminuir de alguma maneira essa expectativa de, é, do torcedor. É, é, Perfeito. Essa é a palavra, a expectativa. E aí, o que, que aconteceu? O nome do Roger é, é anunciado no Alto-Falante gera depois que da escalação depois da escalação que não apareceu não o Lucas. aparece o Lucas aí gera uma va... que, na minha opinião foi isso e aí tu vai lembrar depois do jogo o Roger chega a usar um termo para para falar sobre vai agora o termo vai me fugir cara mas a galera na live pode lembrar aí mas ele usa um termo porque ele, ele, ele ficou decepcionado, talvez, com parte da imprensa que estava lá na arena aquele dia conversando, porque talvez não foi se criado esse, esse ambiente para digamos assim, diminuir a expectativa do torcedor. Deixa eu ver se, se a galera lembra da, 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 do termo que ele usou, velho. Enfim, agora, agora o. o, o é, eu o, tô lendo a... que vai falando que eu tô lendo. Cara, Cara, boa, boa, boa. É até tipo assim, ó. Uh, a gente ajuda, claro. A imprensa é, é o meio de comunicação que existe entre o clube e o torcedor. Perfeito. Mas também a gente não tem como evitar né, o marketing que foi feito. Sem dúvida. Ah, o torcedor se sentiu enganado? Cara, eu acho justo o torcedor achar que se sentiu enganado. De deixa eu. Porque tu, tu, tu faz um, né, um. Por exemplo, tu faz um flyer. Lá Desleal, era... ele Desleal, falou. Desleal, é Desleal. o Edson Sanabre. Desleal. Obrigado, Edson. Desleal foi o termo. Edson do... e Vinícius Medeiros. Isso, valeu, isso, isso, valeu é, então, tipo, tu faz uma certa divulgação do tipo: horário bacana, quatro e meia da tarde, vá para Arena, apoie o Grêmio, estreia do Lucas Leiva. Tá aí. O pessoal do marketing fez uma reunião com, com o Roger para saber se realmente era isso que ia acontecer. Sim. Não, óbvio que não fizeram, quem escala o time é o treinador Lógico entendeu? E eu acho que ele teve o cuidado Daqui um pouco de não largar o Lucas No meio de um grupo Do tipo Bah, vou escalar porque veio da Europa né? Ah, daí é gestão de grupo, né A barbosa e gestão de É grupo. gestão de grupo, né cara é. tô, tô... O que o Roger fez ali E digo assim, ó Na minha opinião, o Lucas Ele uh, O Lucas deveria ter começado jogando, jogando tá na minha opinião ele tem bola para mim na posição dele pelo menos da série B ninguém bate ele mas eu entendo também que ele tava parado muito um bocado de tempo tá sem bocadura ritmo eu entendo tudo isso beleza mas cara era uma grande oportunidade de lotar a arena tendo o Lucas ali claro. e, e esse marketing que vocês estão falando eu vi muito pouco tá eu achei que foi muito pouco é. Na minha opinião, poderia ter sido algo muito maior. E eu acho até, Barbosinha, que não foi maior. Porque aí eu acho que entrou o Roger, tipo assim, Gurizada, dá uma segurada aí. Não é por aí. O time tá escalado por mim já e o Lucas não vai jogar. eu acho que a gente Sabe o papo fazer... com o Beto, tipo, vai lá no Beto Carvalho. O Beto, olha só, fala pra Gurizada dar uma segurada, porque... Eu acho que a gente Tem... pode fazer uma meia-culpa. Né? Porque daqui um pouco essa promoção da estreia do Lucas Leiva... E de uma arena lotada pode também ter sido responsabilidade da imprensa. Porque a partir do momento que eu tô no setor e eu divulgo um time e eu falo uh, Vila Sante ou Lucas Leiva, eu crio uma expectativa. A gente tem uma cacetada de gente escutando. Né? Cara, mas daí... Bah, ô Barbosa, aí eu vou mas... puxar a brasa pro nosso assado. Eu não acho que aí é responsabilidade nossa porque a gente tá passando a informação que a tem tá um no... que ser passada. A gente tá projetando um time que a gente viu treinar. No, eu sei que vocês também não fizeram nós aqui da paixão também não e nenhum momento cravou isso é eu, eu particularmente não botei o Lucas por nenhuma projeção de time porque a partir do momento que tu vê o treino tá e tu tem hoje o Vila Sante como o cara da posição o Vila Sante tá jogando muita bola a gente não pode é. desconsiderar isso mas tu tem o Lucas e o Lucas vai bem nos treinos e a informação era que o Lucas estava indo bem muito no bem nos treinos numa projeção de time tu pode pensar assim pera aí cara o cara tá indo bem no treino Lá na cabeça do Roger. Aí, aí tu faz o exercício de se colocar no lugar do Roger. Cara, lá na cabeça do Roger é um problema bom, né? Sim. A sim. gente tá tendo uma entrega do Vila Sante e, to, e estamos tendo uma entrega do Lucas no treino. Daqui a pouco, lá na cabeça do Roger, o que, que ele poderia ter pensado? Velho, na Arena eu vou começar com o Lucas. Qualquer coisa, segundo tempo, eu boto o Vila. Não devaneia assim no pensamento. Vai, Agora, cravar digo... o Lucas como, como titular, não. E eu te digo mais: o Lucas vai entrar na segunda do meio de campo. É, pois é, porque o, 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 o Bitelo, tá? Eu não acredito tu nisso. Tu acha que sai Vila Sante? Eu acredito que o Lucas vá ser o titular como o nosso primeiro volante. Eu acho que o Bitelo nesse retorno, ele vai ter as últimas cartadas, as últimas chances hum. dele com o Roger. Porque o Roger já tá até dando chance demais. Lembra que vocês lembram que o Roger, numa coletiva de pós-jogo, ele deu uma letra, né? Deu. Mas, mas Bem o... direcionado. Mas tu não acha que é muito mais fácil, por exemplo. Colocar um cara que tá chegando numa posição que não é a dele, tá? Colocar um cara que tá chegando uh, pro esforço, do que tu tirar o Vila Sante da dele, que ele tá indo bem, querendo ou não, pra botar o Lucas Leiva na dele. Eu vou falar um negócio, eu vou fazer um... Fazer contigo um exercício de memória. É só um raciocínio não, assim, não, não, não. rápido, acho... sabe? De... Não, não, não. Eu, mas eu vou, vou fazer um exercício contigo de memória... E vou puxar a galera que tá na live aí para vir nesse exercício de memória. Antes do Lucas chegar, a gente teve por um bom tempo um meio campo com Lucas Silva Bitello Lucas Silva Vila Sante Bitello Vocês lembram disso? Sim, sim, sim. E foi um dos melhores momentos de meio-campo que a gente teve na temporada. Isso foi no Gauchão, se eu não tô enganado. Foi, foi quando o Bitelo fez um grande galchão. Lucas gauchão. Silva fazendo a, a função que hoje é do Vila Sante. Entendeu? Então o segundo homem de meio campo pode ser o Vila Sante, com o Lucas sendo o primeiro. Não! Claro e que pode! Aí eu, vou, pode. Te falar, aí eu vou, vou, falar, vou chegar aonde eu quero. O Lucas, ele vem, é apresentado na coletiva, ele deixa muito claro. São 15 anos do meu retorno ao Grêmio, pós, são 15 anos fora que eu retorno ao Grêmio, e durante esse tempo eu só joguei de camisa 5 o primeiro volante, ele nunca jogou de segundo volante, cara. Então, eu, a, eu eu acho, tá, o Barbosa? Eu acho. Eu não tô lá no CT todo dia para ver. Mas, assim, tu pega as falas do jogador, tu puxa da memória recente agora um time aonde tu teve o Vila Sante intercalando com o Lucas Silva como segundo homem, porque teve momentos em jogos que o Lucas Silva tava mais à frente e o, o Vila recuou. Mas a gente teve um Vila que jogou como segundo homem também. Então, assim, ó, últimas chances pro Betelo é o que eu acho. Quem é o teu trio? O meu trio? É, Lucas, Lucas cara, Leiva, é... Vila Sante e... Lucas, não Meu, meu trio ainda é Lucas, Leiva, Bitelo e Campas Esse é meu trio por enquanto Sem o Vila Sante no time? Sem o Vila Sante É Lucas, Lucas Leiva, Bitelo e Campas Esse Uau. é meu trio é, é, é que esse era... Mas assim, cara É as últimas fichas no Bitello é, Na minha é. opinião minha opinião. Porque esse também era meu trio, Barbosa. Só que aí que tá, cara, depois das últimas atuações do Bitelo, que. Cara, não, eu acho que ele foi mal contra o, o. Bom, contra a Chape ele é expulso, né? Mas eu acho que ele já não vai muito bem contra, na minha opinião, é claro, contra a Ponte e contra o Brusque. E. E contra. Junto a isso, junto ao fato do Bitelo já não ter ido tão bem nesses jogos, vem uma partida de gala do Vila Sante. E aí acaba que tem. O, o, o Campaz não tá saindo do time por enquanto. Então tá se colocando essa dúvida entre Lucas Leiva na primeira e aí na segunda. Vila Sante ou Bitelo. E por isso que ainda. Muita gente aposta. No Vilaçante pelos últimos jogos. Agora, bola por bola, meu. Bola por bola. Eu acho que o Bitelo tem mais que o Vilaçante. Eu acho que o melhor bitelo é o Bitelo. Uh, uh, o melhor bitelo é melhor que o melhor vilaçante, porque o Bitelo é, é o cara que ajeita o time do Grêmio ali na, na eu reta achei final que do que O passarinho agora ia colocar o Tassiano no time. <laughs> por alguns momentos. Ele deu uma respirada e eu disse assim: vai vir o Tassiano. Vai vir o Tanana, o, o o, o, o tá, assim, Eu ó. não defendo o Tassiano titular, tá? Não, não mas aí mas tá, eu ele vai, tá, que cara, cara, vai Mas eu acho que ele vai ajudar mas demais. Tá aí, todo é... mundo tá achando isso, cara. Eu acho que ele vai todo ajudar demais. Mundo, acho que todo mundo é muita gente, mas assim, muitas pessoas estão acreditando muito nisso. Eu não. Eu tô me posicionando aqui. Eu não, não, titular não. Não, eu não acho que o Tassiano vai conseguir entregar aquilo que ele já entregou pra gente nesses, nessas três temporadas que ele ficou aqui. Eu não acho. Sabe por quê? E eu redobro. De novo. Eu redobro teu, o teu raciocínio e te digo mais. O Guilherme vai entregar tudo isso que ele está pensando? Também não o, sei, o, cara. Barbosa, é. o. Quantas partidas que tu te recorda do Tassiano sendo o cara do jogo? Não precisa nem ser o craque, tá? Mas eu digo um destaque da partida: quantos jogos? Com o Renato na casa mata e o Renato tendo ele como um talismã, tá? Quantas vezes o Renato. Ah. Quantas vezes, Barbosa? Então, assim, ó, o melhor tassiano no Grêmio 2017, 18, 19. É isso, né? 17, 18, 19, né? Isso, isso. Ou 18, 19, 20. Não, 18, 19 20. 18, é, ele chega lá. 18, depois, 19, 19 né? 20, o melhor tassiano do 18, 19, 20. Não conseguiu ser o melhor tassiano fora no empréstimo. Foi rebaixado com o um clube na Europa. Aí ele volta de empréstimo pro Grêmio. E me desculpa, cara, mas a galera tá querendo me vender uma ideia de que o tá sendo, que tu falou agora, que tá sendo vai ajudar. Tomara, eu não quero, eu não quero que a minha tese se cumpra, Barbosa. Eu quero voltar para a série A. Tomara que eu me engane, né? Que a minha tese, entendeu? Mas é que eu faço essa leitura, mano. É. Eu não consigo enxergar, é, da mesma pra, maneira eu tô Só pra vendo... complementar a minha, a, minha, a, minha, a minha fala aqui para, se não vou ficar falando o tempo todo. Eu quero que vocês falem também, mas Nessa formatação de time que eu tô dando mais uma oportunidade pro Bitelo, eu não posso deixar de, de, de... Eu não posso desconsiderar que... E, e escutem com bons ouvidos, que eu vou falar agora. De tu dar mais oportunidade pro Bitelo, que é um ativo. É, é um ativo do clube. No, e, e, e jovem. E ele tendo essa, essa essa prateleira, ele mostrando o futebol dele, que ele é bom jogador. Sim, ele é muito bom sim. jogador, Bitelo. Ele vai ter vitrine, final do ano é vendido e é dinheiro pro clube. Porque ele não vai ficar para 2023, meu. O Bitello tendo destaque agora no segundo turno, e eu acho que vai ter, porque eu acho que ele tem bola para isso. O Grêmio vai vender ele, velho. O Grêmio precisa pra dinheiro Pode pra temporada ser, 2023. É tu, entendeu que tem, tu entendeu que eu tô tentando. Eu tô tentando me colocar aqui no lugar do, do, do presidente Romildo, do, do, de dirigentes do Roger Machado e da comissão técnica para uma formatação de time. Mas eu acho que o tempo do Bittella no time meu, é, eu não sei até se já não acabou tá com, esse, com essa expulsão dele. É, eu não, não cons... sei se ele já ficou no banco. Eu não consigo ver como solução um jogador que chega para disputar posição, né? Uh, cara, o Guilherme ele é muito melhor do que o Elias. Ele é muito melhor que o. Ah, agora eu vou pegar pesado. Com o Churin. Amanhã tem Churim contra Soares, hein? É, eu não consigo ver tanta vantagem assim, entendeu? E, e, eu, e eu concordo. E eu vejo mesmo raciocínio do, do Mário. Tomara que me desminta. Ah, eu, Tomara eu que, eu que o meu raciocínio seja uma bobagem. Eu não quero ter razão, cara. feliz? Tomara que o Guilherme jogue muita bola. Tomara que o Tassiano ajude demais o Grêmio. Entendeu? Tomara que o Lucas Deiva chegue e vire. O personagem, o cara que trouxe o Grêmio de volta pra série A. Pô, que legal. Show. Que nem os caras me perguntam. E aí? Tá legal o Grêmio na série B? Eu vou dizer uma coisa pra ti, meu. Senta aí, tá com tempo? Tô, tô com tempo. Então tá, tu senta aí. Eu não quero sair de casa pra fazer Grêmio tão eu quero fazer Grêmio Flamengo, quero fazer Grêmio Palmeiras. Eu não quero, com o maior respeito à cidade, mas eu não quero viajar com o microfone da minha rádio pra fazer Grêmio ituano. Eu não quero ir aí, eu não quero ir tudo, entendeu? Sim, sim. Eu sim. quero ir um dia para passear, mas não para fazer futebol. <laughs> é. Eu não quero acordar sábado de manhã para fazer bah. Grêmio Novo Horizontino. Não bah, quero. Ah, livre. É, Pegar eu... frio, né? Chegar na Arena com 5 graus. Bah. Ah, tá bom. Um frio aquele jogo do Novo Horizontino, velho. Bah. Meu Deus tá do, louco, do céu, tá tava louco. muito frio. Deixa eu mandar um beijão pra Judias, que tá na live com a gente. Dali. Beijo mulher, Dali Grêmio. Uh, cara. Tá indo pra quase 400 pessoas na live. Opa! E eu quero pedir para vocês agora, meu, aquela chuva de like, porque é importante pro nosso trabalho, é importante aqui pro programa, pra Rádio Pachola. E o teu trampo, meu, nem é trampo, né, velho? É só pegar o dedo e dar o joinha ali. Deixa o like, a meta são 500 likes. A gente já tá neste momento com 130 likes. Dá para buscar os 500, tá? Dá para fazer. E agora, deixa o like pra nós aí. Ajuda na divulgação do nosso trabalho, Passaritor. Ô, meu, Ei, me, me permite um abraço Pô, rapidinho? De, deve, irmão. Vai lá. Porque vai lá, quando o, o ouvinte ele vira teu amigo, o cara tem que valorizar quando ah, ele. Tá na audiência, né? Ah, é verdade. E é diferente. É e, verdade. E é uma herança que vocês me deixaram. Greco Serete. Oh! Grande, grego. Futuro prefeito de Itaqui. Tá na nossa audiência. Me mandou um WhatsApp aqui. Maravilha. Obrigado. <laughs> obrigado pela moral de sempre. Que massa, irmão. Que massa. Feliz isso. Cara, deixa eu falar uma parada pra... Para vocês antes da. É 7h59. É, já estamos quase estourando aqui o primeiro bloco. O, essa questão que vocês estão falando, do, eu, eu tenho uma, essa tese aqui, eu trago essa tese já há umas duas semanas. Quando a gente não tem um, uma solução para a posição, a gente sempre vai achar o, o, que, o, que tá, o que tá fora melhor. Então, tipo, quem é o cara que tá fora na, na minha armação e é o concorrente do Campaz vai ser, teoricamente, o Tassiano, né? Uh, quem é que tava quem está na direita ali que, que pode ser uma alternativa quem está na direita agora de titular é o Biel mas quando o Guilherme chegou o janderson estava ganhando minutagem aí chega o Guilherme a torcida já fica com tipo os olhos assim bom. Vamos olhar com esse cara com o olhar de que, ó, tá ali, fo <laughs> tá fora, pode pode agregar no time, entendeu? Acho que é mais ou menos por aí que. Ô meu, a audiência é muito fantástica, né? Os cara... Tá, mas tu gosta de fazer Grêmio União Frederiquense em janeiro. Ah, Marcelo Domingues, cara, Frederico cara... Fe... Westphalen, né? Não, Mas daí é o seguinte, mas daí eu coloco. Eu, eu coloco Nossa. aquela fantasia bairrista. Ah, sim. E, pô, eu vou ser bem sincero. Cara, eu adoro fazer futebol no interior. Ah, é. Ah, tu faz. chegar na arquibancada. É, diferente, é tu, diferente, Tu ir pra cabine, subir ali, tu ir pra cabine ou tu ir pro campo e no meio da arquibancada... Cabine? É, cabine não tem. É? É. Calma. É, calma. <laughs> calma. Mas tipo, tu passar na arquibancada e tu ver um pipoqueiro aquele das antigas. Fazendo pipoca na hora, girando a panela na, na, oh, do carrinho dele. Aqui, ó. Raiz, entendeu? Entendeu? É, ah, meu. Ah, velho. Meu, é de tá o tu, tu tá atrás de uma goleira preparado para dar um depoimento de gol. E atrás tem um muro e tem 10 sentados em cima do muro <laughs> que é os vizinhos. <laughs> pô. Meu, eu lembro de. de, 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 de o primeiro, primeiro jogo, se eu não me engano, do Grêmio no Gaúchão de 2017, pós-penta é lá em Gravataí. Grêmio. Na, ce, uh, não. No Estádio do Cerâmica, no isso? Cerâmica, é. Estádio do Cerâmica. Ah. E a gente. A gente nunca tinha feito um jogo no interior. Gra Gravataí não é inter bem interior, né? Gravataí é, é 20 quilômetros aqui de Porto Alegre, não é isso, tão longe. Isso. Mas a condição do estádio é uma condição de estádio de interior. Tá. É o Cerâmica, não é? É, não é, é mas eu tô tentando lembrar o nome dele lá. Mas vai daí, vai o daí. O nome do estádio. É, ah, é, eu não lembro o nome do estádio também. O pessoal da live não, aí pode ajudar, eu não lembro. Eu não lembro o nome do estádio. É? O nome do estádio do é o Cerâmica. Vierão? Vierão. Vierão. Gol do Bolanhos, um dos gols. Bar. Primeiro, primeira rodada do gauchão, se eu não me engano. Ou, se não é a primeira rodada, é o... É... Não, é o primeiro jogo... Tá, é o a... é primeiro turno do gauchão e o Grêmio joga o primeiro jogo contra o o meu Puta, não, que não é o cruzeiro mano. mano não é o Talvez, cerâmica tal... não, eu acho não, que não, era o cruzeiro eu digo estádio né ah, que tá. era do cerâmica lá não, Sim. não é o cerâmica só o é. um ponto de referência eu, eu... mas eu Vierão e provavelmente Tava seja... um calorão meu tá louco mas é. Deixa... onde é que eu quero chegar falando estádio interior a <risos> gente <risos> nunca tinha feito cara jogo fora assim era só na arena e mano <laughs> quem já trabalhou na arena sabe que lá é o primeiro mundo não. Cabine climatizada, carpete. Trabalha de pé no chão, se quiser. Eu já trabalhei de pé no chão lá, tirei meia. Fiquei de pé no chão naquele carpete. Tem sanduíchinho, tem suco. Meu. É um shopping? É, é um outro nível. É. Show, beleza. 2016 todo nós fizemos os jogos na cabine, na Arena. Aí a gente foi pra esse jogo. Fizemos o cadastro lá na SEG. E aí fomos. E aí fomos pro Vieirão. Meu. A gente chegou no verão, tava fazendo 38 graus e meio. Era um jogo de uma. de um sábado de carnaval, se eu não tô enganado. Sábado de, meu, um calor. E aí o seguinte: três ou quatro cabines só. E nem era cabine, né, meu? Era só um espaço diferenciado pra RBS, pra Band, pra Grenal, se eu não me engano, e pra uma outra rádio que agora eu não lembro o nome. E aí não tinha mais lugar nenhum, velho. Sabe onde é que a gente ficou? Aonde? Debaixo do sol. É, pai. Trabalhando debaixo da torreira do sol, velho. Deu sol, menos mal. E se chove. Ah, não, se chove... E o equipamento. Aí deu ruim. Eu tenho foto desse dia, eu tirei Irmão, foto, fiz uma selfie meu. Vou, vou. O, o verão Terrível. é que tem uma baita de uma escada que tu sobe é, para ir lá na cabine lá, né? Isso. Pai, deu... eu me lembro... Eu tava com 40 a mais. Sabe qual é o Cheguei jogo? Cheguei lá em cima suando, velho. Quase forte O cara disse, ô oh, meu, tá abrindo a jornada. Abre vocês, eu, eu preciso de 10 minutos pra falar. <laughs> Na sombra, né, irmão? Vai daí, meu, tem que puxar o um intervalo. Vai daí. 25 de fevereiro... De 2017. Isso aí. Cruzeiro de Porto Alegre, 0 Grêmio 2. Gol de Bolanhos. Gol de Bolanhos. Gói Defende Pênalti. Isso aí. E esse jogo foi no Vieirão. Os dois do Bolanhos? Não. O, um do Bolanhos e um do Ramiro. Ramirinho, isso aí. E o jogo foi válido pela primeira fase, rodada 5, sábado de carnaval 2017. Eu lembro desse jogo aí. Meu, um... muito calor, velho. Muito calor, mano. Eu, eu não tinha nem vento, meu. Eu, eu não lembro. pegava vento, eu velho. Lembro. Eu tenho uma Morri. história. Nossa. Nossa. Eu tenho uma história trágica sobre calor. Então tu vai segurar pro Depois, pra volta do intervalo. Puxar intervalo, gurizada. Bora. Olha só, a gente vai fazer um intervalinho rápido de três minutos. Continuem dando like meu porque a meta é 500. Uh, tem 177 likes, dá para fazer mais. Então deixa o like para nós aí. Daqui a pouquinho a gente volta, beleza? Valeu. E acabou o jogo do Grêmio. Bateu aquela fome, né? Bom, se você é de Canoas e região, já sabe que tem o Hub 23 Futebol. Não? Então o que tu tá esperando? No Hub 23 tem cachorro do bigode, Maria Coxinha e Mr. X para você comer com a sua família e amigos. Então já sabe, né? Se tu tá com fome, me encontra lá no Hub 23. Eu tô indo agora. Tô só por um cachorro quente e uma serva bem gelada. A KTO fez o futebol ficar muito mais legal. Sério, futebol já é legal. Agora imagina brincar com o futebol. Imagina agora tu brincar com o futebol e juntar os amigos. Agora pensa que tu pode brincar com o futebol, com os amigos e ainda tirar um extra o churrasco. Tá duvidando? Então entra em KTO.com, te registra, coloca o código promocional Pachola. Faço a fezinha no Grêmio e já me convida para o churrasco. Que se aí eu não falto. Assessorar as pessoas na liquidação de contratos ligados às instituições financeiras com abatimento é a especialidade da louro Negócios. Não perca mais tempo e busque junto à Loro Negócios uma forma de resgatar a credibilidade do seu nome de forma competente e justa, trazendo a certeza da melhor escolha. Entre em contato no WhatsApp 519-9945-2106 ou 549-8103-1212 e resolva a sua vida com a Loro Negócios. O Peso 3 quer ajudar você a realizar aquela aprovação nas provas de vestibular e ENEM. Com aulas individuais online e com professores especializados em provas de nível federal, o Peso 3 é a alternativa certa para você que quer mandar bem demais nas provas de ENEM, vestibular e garantir seu espaço na universidade. Entre em peso3.com e dê um turbo nos seus estudos. Fala galera, tô passando aqui com dois recados importantíssimos e muito rápidos. O primeiro deles é que tu pode apoiar o nosso trabalho aqui da Rádio Pachola sendo membro aqui do canal. Tu pode ser membro Gauchão, Copa do Brasil, Libertadores, com certeza vai nos ajudar demais. Mas o segundo recado é o mais importante de todos. Entra agora em grêmio.net e descobre como tu pode ser sócio do nosso tricolor. Esse momento é o momento de todo gremista apoiar o nosso tricolor, apoiar o nosso Grêmio, então seja sócio. E acabou o jogo do Grêmio, bateu aquela fome, né? Bom, se você é de Canoas e região, já sabe que tem o Hub 23 Food Hall. Não? Então o que tu tá esperando? No Hub 23 tem Cachorro do Bigode, Maria Coxinha e Mr. X para você comer com a sua família e amigos. Então já sabe, né? Se tu tá com fome, me encontra lá no Hub 23. Eu tô indo agora. Tô só por um cachorro quente e uma serva bem gelada. A KTO fez o futebol ficar muito mais legal. Sério, futebol já é legal. Agora imagina brincar com o futebol. Imagina agora tu brincar com o futebol e juntar os amigos. Agora pensa que tu pode brincar com o futebol, com os amigos e ainda tirar um extra o churrasco, tá duvidando? Então entra em KTO.com, te registra. Coloca o código promocional Pachola, faz tua fezinha no Grêmio e já me convida para o churrasco que esse aí eu não falto. Assessorar as pessoas na liquidação de contratos ligados às instituições financeiras com abatimento é a especialidade da louro Negócios. Não perca mais tempo e busque junto à louro Negócios uma forma de resgatar a credibilidade do seu nome de forma competente e justa. Trazendo a certeza da melhor escolha. Entre em contato no WhatsApp 519 9945 2106 ou 549-8103 1212 e resolva a sua vida com Aloro Negócios. O Peso 3 quer ajudar você a realizar aquela aprovação nas provas de vestibular e ENEM. Com aulas individuais online e com professores especializados em provas de nível federal, o Peso 3 é a alternativa certa para você que quer mandar bem demais nas provas de ENEM, vestibular e garantir seu espaço na universidade. Entre em peso3.com e dê um turbo nos seus estudos. Fala galera, tô passando aqui com dois recados importantíssimos e muito rápidos. O primeiro deles é que tu pode apoiar o nosso trabalho aqui da Rádio Pachola sendo membro aqui do canal. Tu Pode ser membro Gauchão, Copa do Brasil, Libertadores, com certeza vai nos ajudar demais. Mas o segundo recado é o mais importante de todos. Entra agora em grêmio.net e descobre como tu pode ser sócio do nosso tricolor. Esse momento é o momento de todo gremista apoiar o nosso tricolor, apoiar o nosso Grêmio, então seja sócio. E acabou o jogo do Grêmio, bateu aquela fome, né? Bom, se você é de Canoas e região, já sabe que tem o Hub 23 Food Hall. Não? Então o que tu tá esperando? No Hub 23 tem Cachorro do Bigode, Maria Coxinha e Mr. X para você comer com a sua família e amigos. Então já sabe, né? Se tu tá com fome, me... Buenas, voltamos, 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 é o papo pachola. De segunda a sexta, quando tem jogo do Grêmio, a gente não faz o papo, né? Só que aí, quando não tem jogo, a gente tá aí das 19 às 21 horas com a presença do Barbosa Júnior. Grande. Barbosinha. Que trabalhou com a gente, né, Barbosinha? Bastante. Foi um ano e meio? Um ano. Deu um ano? Um ano. achei que tinha sido um ano e meio, cara. Não, um ano. Um aninho. Ah, na minha cabeça era um ano e meio. É cara. que baú. Ah, que pegou a parte final do fute-park pra canoas, né? É isso, né? Isso, é, isso. Ah, isso. tá. Isso aí, isso aí. Em cima do supermercado. Isso aí. Sempre deixava os lá. Saudade dos visores é. daquele supermercado <laughs> que era bom Ô demais. O meu, aquele cara. super salvava os guri. O meu, é o, o pãozinho, do cacetinho deles lá no fim da tarde. Maravilhoso. Barbaridade. O pão francês né? É, eu a grita... galera vai encher o saco. É. Eu, eu gritava na padaria: patrocina os guri. Aham. Uh -huh. E tinha um cara, meu. Tinha um cara que nos conhecia lá. Aí tem, lembra? tinha um que gritava: esse é surdo. <laughs> muito bom. Esse não homem, Esse não. Ô, Gurizada, 200 likes. Ó, tem um trabalho para você fazer agora nessa próxima hora. Deixa o like pra nós aí. É importante, cara. É muito importante a ajuda de vocês. E quem puder compartilhar nos seus grupos de WhatsApp, copia o link dessa live e compartilha, porque também ajuda demais! Demais, demais, demais! Tá bueno, meus amigos e minhas amigas? É uma delícia, né? Um tempo de chuva, eu. Eu gosto muito de chuva, cara. Eu gosto. Hoje tá pra... bem acompanhado, curtindo um Netflix. Opa! Tomando um vinho. Não sou de beber muito vinho, mas eu tomaria um vinho bem acompanhado. Troco pelo drink. Um sushi, Ah, um sushizinho com vinho. Ah, meu, Deus meu Deus. Nem me fala em sushi. Ah, gatilho, de bah, gatilhos final. ao vivo, passarinho. Gatilhos ao vivo. Ah, acho que me... é bom trocar de assunto. Final de semana, os caras. Vai, apront... vai fazer bem pra saúde do amigo. <laughs> final de semana, os caras me aprontaram lá na rádio. <laughs> Bá, Opa! É Trabalhei do meio-dia 5, né? Aham. Uhum. Aí eu cheguei lá, os caras estavam f... metendo uns tocos lá pro almoço, né? Bá. Aí mandaram um monte de sacolinha de almoço, assim. Ah, sacolinha bonita, escrito Barbosa. Boa, o outro escrito, rapaz. não sei quem, escrito Fulano de Tal. Eu disse, bah No intervalinho dos 15 minutos, vamos almoçar, né? Bah, quando eu abri sacola, sushi. Hum! Ah, não, pai. Eu achei que era uma picanha. Ah. <laughs> achei que era uma costela. Me enganaram. Aí. Tu do... não gosta de sushi, né? Não gosta, D não gosto. Doei a minha sacola pro porteiro ele comeu, bem feliz. Bah, mas ô mas, oh, Barbosinha, eu comeria feliz. Eu sou apaixonado por um sushizinho, velho. Turma do Pagode no, na TV. Bah. Sushi. Ah, e tu sabe. E um driquezinho de melancia. Opa! Ah! Bárbara, daí tu veio bem demais. Aí tudo arrepio os guri, aí. Esquece. Bah, me deu até sede agora assim Me deu sede e fome. <laughs> Grande, sede, fome vontade. Tem, tem uma história legal com o Barbosinha aí de, de, em relação à turma do pagode, muito bacana no início. Eu, eu conto no ar não posso? Te complico se eu contar no ar? A história do turma, do ano do início do ano, lá do. do... Não, pode contar, claro. O, o meu, eu Ah, queria... mas tô perguntando ao vivo se complica é pior do que tu contar. É, é se eu disser é. que não, os Pá, não saber o que... se eu contar. Não, complica se eu contar. Não, é, não, não é, agora é, já conta. Capaz, Barb... lá tá em casa. Eu, porque o, o, o Barbosa o, foi, é produtor de, de shows e foi produtor do Turma. E, e o, o, quando o Turma vem, geralmente, tu... É. Enfim. É, nós tínhamos uma representação local aqui de alguns artistas. É. E entre eles, o Turma. E aí, o Turma do Pagode é a minha banda de pagode favorita. Eu eu, eu desde, eu, eu falo para todo mundo isso. E tinha um show do Turma no, no, em, em janeiro, na Maori. E o meu irmão queria muito ir e eu, logicamente, queria ir, só que eu não tinha, enfim, tava saindo de férias naquele dia. E, e aí o meu irmão, não, vamos ir, vamos arranjar um jeito. E aí eu pensei no homem aqui do meu lado, né? Eu, bah, vou mandar uma mensagem para quem eu acho que pode conseguir alguma coisa pra gente. E aí pedi pro Barbosinha e o Barbosa, vou ver o que eu faço para ti. Deu duas horas, Mário. Dois ingressos em PDF no meu WhatsApp. Ah, mas o homem lá. é o violento, O homem é diferente né? demais. O homem, o homem é diferente. Eu fui, <laughs> numa, eu fui numa festa. <coughs> Será que era 18 aquilo, Vila Mix? Uh... Foi tu que trouxe Vila Mix, não foi? Pra anunciar? Pra anunciar aqui na 18, rádio. Foi o Tomé? Foi Tomé? Tomé. Eu achei que tinha sido tu. Não, era da... Mas era a Vila Mix mesmo? Era da, da família era lá. Era Vila Mix, era um show família. Da, Vila... família. É, família lá, né, da família. Família dona de canoas. Família que que é dona de canoas. É. Meu Deus, achei... Mas, mas tu tava lá com a tua, com a tua, com a tua esposa. Sim. Meu, e ela eu tava... Tenho, eu tô falando contigo com flashes, porque e... tu lembra como é que eu tava, né? Sim, sim. Eu Meu lembro, Deus tu não. <laughs> eu lembro como tu tava, mas tu não lembra. Bah, Meu... Não, mano. e nesse dia ela tava... Que a momento? A minha... Ela tava com a perna machucada. Ah, e sim. E de muleta... Sim! E daí, ah, eu, cara, eu não não lembrava de... velho, foi uma luta para chegar lá. E daí eu pensei, cara, como é que essa mulher ficar no meio da Não, não tem como. Aí, pô, a gente mexeu uns pauzinhos lá, rolou um camarotezinho bah, bem bom. Ah, pai, coisa boa. Camarotezinho bem bom. Muito é, foi, bom. Foi o Tomé, foi o Tomé. 2019, eu acho isso, se eu não me engano. Isso. Bah! Esses, esses eventos sertanejos eu queria ir, meu. Eu vou, eu, talvez eu oh, vá meu. no Felipe Araújo agora. É. Algumas coisas eu consigo provar. Foi a estreia do moletom verde-limão do Mário. Como é que é a história? Estreia do moletom, aquele verde-limão. Bah! Bah, <laughs> e eu me lembro que o Mário dizia o seguinte... Bah, mas meu, eu não... Nós vamos entrar nos papos que eu acho que nem é bom a gente é, O Mário dizia assim... <laughs> bah, mas eu não tenho roupa pra ir nesse tipo de festa e tal. Vou ter que comprar umas roupas. Aí eu disse, tá, né? Tu não vai querer que eu vá escolher roupa com ele, né? <laughs> aí chegou de noite, tava ele lá. aí, o que tu achou? Bal meu. Moletom. É, ah, é. Aí quando ele ei, disse ei. O, o número do, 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 dos crimes, eu disse assim, acho, acho que deu certo, né, o moletom? <risos> <risos> bueno, vamos lá, cara. 8 horas 16 minutos, passarinho. Alô, vai daí, passarinho. Tá me complicando o barbozinho. <laughs> muito bom. Vamos lá, meu. Assunto de número 2 do programa aqui, ó. Vamos pegar... Uh, porque É o 3, é né? Já é o 3, é pai. O três, vamos papai. ver. Eu tava aqui aberto. Porque é com... o primeiro bloco foi 40 minutos só de Luan. Luan, né? É. Tá. Aí depois tu veio e agora é tu de novo. Então vamos ver aqui, ó. Nacional é... tá perdendo pro Atlético renense Tá, 1x0. Um ah, mas estão de lua de Mel com o Soares. Bah, meu, nem me fala. O, Na... o Nacional era uma das minhas esperanças pra evitar aí um futuro. Um, um futuro terrível pra... pra quem é secador. Mas, né, vamos ver, vamos ver, eu tenho São Paulo ainda, mas, mas tem jogo ainda, né, e, e é, será que é estreia do Soares? A galera nos ajuda aí, o Soares está jogando? Não sei se tá jogando o Luizito Soares, mas vamos lá, ó, meu, retrospecto em Campinas, retrospecto em Campinas, tá? Por quê? Porque na história, Grêmio e Guarani se enfrentaram apenas 30 vezes, sendo 11 delas em Campinas, onde o Guarani teve 5... Das sete vitórias que ostenta aí no retrospecto geral. Já o Grêmio lá em Campinas ganhou três vezes. Ou seja, Mário Barbosinha, Oi. Pacholada. O Grêmio joga sexta-feira, lá no Brinco de Ouro da Princesa. E de 11 oportunidades venceu apenas três vezes. É um retrospecto, digamos assim, que não é dos melhores. Mas o Grêmio vai ter que, vai ter que se dar bem lá para. Na sexta-feira. Pra... E o Grêmio tem que começar a ganhar fora, meu. Cara, pois Vai é. Ter que começar a ganhar fora, definitivamente. Pois é, cara. É, é, é boa é bom a gente entrar nessa pauta aí, porque a gente tem um retrospecto muito, muito, muito ruim na Série B com jogos fora de casa. E me preocupa muito, e sempre me preocupou o Grêmio não ter rendimento. O Grêmio não tem rendimento fora de casa. Além de não conseguir vencer, o Grêmio não tem rendimento, que é importante, né? É, é, comemorar empates como já foi comemorado pelo Roger tentando enaltecer e, e tentando ver o copo meio cheio num início de campeonato eu acho que até é válido sabe cara mas depois que se passou um turno inteiro onde o Grêmio teve uma vitória é muito pouco para um time que quer voltar para a Série A e que um time que quer incomodar o Cruzeiro para tentar ser campeão como o Ferreirinho usou naquela, naquela fala dele é, é. né então assim o Grêmio precisa é, ter vitórias no segundo turno fora de casa. É muito importante, sabe por quê? Porque as vitórias fora de casa vão dar a gordura pro Grêmio para quem sabe ser, batendo na madeira aqui, empatar com o Cruzeiro na é, Arena. É, meu. Talvez perder de novo pro Cruzeiro dentro da Arena. Tem jogo que a gente perigoso, não pode véio. desconsiderar. Cara, gurizada que tá na live aqui, não pode desconsiderar isso aí. Porque o jogo do Cruzeiro no dia 20... 23 de agosto é o jogo, né? Ah, não. Eu, é 20... eu acho que é 23 de agosto às 4 deixa da tarde. confirmar aqui, ó. Se uh, eu não me engano. 20... 21. 21, valeu, obrigado, passarinho. Dia 21 de agosto às 4 da tarde, esse jogo tem que ter 50 mil na arena. Tem que ter 50 mil na arena. E tem que prestar atenção. Porque o Grêmio tem que jogar pra ganhar. E, e, porque o Cruzeiro vai tentar ganhar aqui dentro de casa. Aí voltamos, o Grêmio precisa ganhar fora. E, e Mário, é. não é só. Uh, Mário Barbosa Pacholada, não é só o Cruzeiro, velho. O Grêmio. Aquela história que a gente se vanglo vangloriava no, no, no primeiro turno, de que o Grêmio ia pegar todos os adversários do G4 dentro da arena. É bom pegar, é ótimo. Pô, vamos lotar a arena e tal. Mas o Grêmio também tem que ganhar fora, justamente pra daqui a pouco, meu. Esses times são bons, o Grêmio pega Vasco, bons dentro da, Precisa da B. Precisa fazer uma gordura, né? Precisa, irmão. Aqui, ó, tu vai pegar Vasco, tu vai pegar Cruzeiro, tu vai pegar Bahia, tu vai pegar o esporte na Arena, tu vai pegar... Cara, o próprio Ituano, que a gente tava falando anteriormente aí, entendeu? Então, cara, são times que daqui a pouco... Podem complicar. E o Grêmio tá ganhando todos os jogos na Arena. Tá ganhando todos. O Grêmio está fazendo a sua campanha toda ela na Arena. E buscando empate fora. Vai que daqui a pouco, nesses jogos, que serão jogos mais difíceis na Arena, o Grêmio derrape. Aí o Grêmio vai ter que buscar fora. Então, meu, é muito importante o Grêmio começar a ganhar fora. Muito importante. E que comece na sexta-feira. Porque o Guarani tá em, em crise. É um time que, enfim. Desde o início do campeonato apresenta muita oscilação, né? E acho que o Grêmio tá com a faca e o queijo na mão aí pra, cara, conseguir a sua primeira vitória fora de casa. É, o Grêmio precisa, né? Uh, jogar fora essa touca de que não consegue vencer uh, fora de casa. O que que falta pro Grêmio vencer? Cara, o Grêmio não é pior do que a Chapecoense, o Grêmio não é pior uh, que o Ituano, o Grêmio não é pior que o Brusque. <laughs> O que tá faltando o Grêmio, na verdade, fora de casa, é ter coragem. Coragem que dentro de casa o Grêmio ganha com o apoio da torcida. Sim. O Grêmio se sente protegido. Ah, olha essa massa toda que tá aí. Vão para cima. Por que o Grêmio não vai para cima contra o Brusque fora de casa? Falta coragem. É, o Grêmio, me parece que fora de casa, tem medo de perder. E o time que tem medo de perder acaba abrindo mão de ganhar e é o que tá acontecendo com o Grêmio. Tu vai me dizer que se o Grêmio fosse um pouquinho mais audacioso, não tinha vencido o Brusque, não tinha vencido a Chapecoense fora de casa? Sem dúvida. Ah, pelo amor de Deus, tinha ganho. Falta coragem, né? Tem que ter e essa coragem o Grêmio tem dentro de casa porque tem 30 mil pessoas gritando, tem 30 mil pessoas ajudando. É, é, mas a gente, não, a gente não joga só dentro de casa, né? Não, é isso que eu digo. Aí Falta tá, coragem né? fora de casa. Eu, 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 o nosso grupo é fraco, né? Vamos vamos falar a verdade, o nosso grupo é, é fraco. Mas tirando, é que os outros tir, são muito fracos, tirando algumas peças. <laughs> é. que não precisa se dizer que quais são as peças, todo mundo sabe. Jeromel, Kahneman o, o Lucas Lucas Leiva que chegou agora. Na minha opinião, nós temos três bons goleiros, o Breno. Sendo o titular, o Adriel é muito promissor, todo mundo fala muito bem dele. A gente tá tendo uma boa temporada do Nicolas, né? Não sei se pra titular de Serial no que vem, mas é um cara que pra já grupo, tá acabando né? seu espaço no grupo para pra 2023. Então a gente tem algumas boas peças, mas de uma forma, é, numa maioria, o grupo do Grêmio não é forte. Mas aí sim, concordo com o Barbosa. Faz o mano a mano. Do time titular com o banco de reservas, contra o adversário titular e banco de reservas, cara, no mano a mano, numa tese, o Grêmio é melhor. Mas a bola é rolando, né, né, Barbosa? E aí, na bola rolando, o Grêmio não consegue desenvolver futebol fora de casa. Não, o ainda Grêmio bem de Bendo, cara. Ainda bem que o coletivo é no CT Luiz Carvalho, né? Resolve fazer um coletivo em eldorado os jogadores acham que é fora de casa e perde, <laughs> perde pro time reserva, né? O Grêmio perde para ele mesmo. Ah, daí é demais. Ô, meu... Uh... Ah, jogar contra o sindicato, O início do ano não ganha. Bah, tá é? maluco, tá maluco. <laughs> mas tem algumas coisas que o Roger já apontou em várias coletivas fora de casa, né? E uma delas que me chamou mais atenção foi a questão e isso foi até uma o Roger gosta de usar certas palavras mais rebuscadas e tal e ele falou que uh, no jogo contra o Brusque que para mim foi o jogo mais vencível desses últimos fora de casa porque era em Santa Catarina tudo uma, contra a Chape também porque o campo da Chape tava muito bom mas contra o Brusque ele falou que o timing do campo atrapalhou o time porque fora de casa tu dá dois três Três uh, domínios a mais do que tu dá na arena para controlar a bola e conseguir construir efetivamente uma jogada. Então, essa questão do timing do campo que ele trouxe, daí em outras coletivas ele já explicou, uh, de questão de, cara. Do, do, do adversário também bem postado. Enfim, foram várias as coisas que o Roger já falou para justificar empates fora de casa. O Grêmio teve uma empatite muito grande fora de casa. Sim. Mas essa do campo foi uma que me chamou a atenção, porque daí no jogo seguinte o Grêmio vai a Chapecó e pega uma Arena Condá, velho. Com um campo assim, ó. Melhor que o da Arena, velho. O campo da Arena Condá tava melhor que o da Arena na última terça-feira pro Grêmio ganhar da, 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 da Chapecoense. E o Grêmio não conseguiu. Então é isso, meu. É atitude. O Grêmio precisa ter uma atitude diferente. A mesma atitude que o Grêmio tá tendo na Arena. E ontem eu e a Fábio Joel, Joel Prestes. Fenômeno, Joel. Conhece o Joelzinho, né? Claro, teve lá na TV esses dias. É, meu. Uh, cara, a gente discutiu aqui, daí eles trouxeram a, a, a tese de que o Grêmio precisa daqui a pouco ter novas uh, alternativas de jogo. E, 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 e essas alternativas, daqui a pouco, fora de casa, não cabem o Diego Souza nelas. Porque daqui a pouco tu tira o Diego. O Diego Souza é um cara que não tá marcando, não sei o quê. E eu falei para eles o seguinte: eu acho que não. Eu acho que a estratégia de jogo deve ser mantida a estratégia que está dando certo na Arena, que é ir para cima dos caras, mesmo fora de casa. Vai pra cima. Vai pra cima do Brusque. Vai pra cima da Chapecoense. Vai para cima do Tombense. Vai na casa deles. Se aí tu vai, vai conseguir alguma coisa... Retomar por... o respeito, né? Lógico, Barbosa. Os caras precisam entender que o Grêmio demorou pra cair a ficha que tá na Série B. Mas agora que a ficha caiu e o Grêmio tá entre os quatro, os adversários precisam entender que esse Grêmio que tá na Série B é o Grêmio gigante. É o Grêmio grande, que eles precisam respeitar. Sim. Que se eles atacarem um time grande, eles vão tomar. Lógico, cara. Mas não... Hoje os caras. Não, vamos fazer o seguinte: vamos botar essa linha aqui no meio de campo e vão marcar bem esse Grêmio. Porque eles vão recuar. E quando eles recuar nós vamos pra cima. Cara, tem que acabar com isso. Os caras têm que entender na Série B que existem três grandes: Grêmio, Vasco e Cruzeiro. O restante, tá todo mundo na mesma panela. É isso aí, meu. Entendeu? É isso aí. Ah, mas o futebol tá muito igual. Ah, mas o futebol hoje tem. na Camisa não ganha mais nada. Óbvio que camisa não ganha mais nada. Mas os caras precisam, de alguma maneira, entender que o grande é o Grêmio, que o grande é o Cruzeiro e que o grande é o Cruzeiro. Se tu conseguir tirar ponto desses três, reúne todo mundo, faz um churrasco, toma um drink, comemora e segue o baile. Entendeu? Mas não pode esses caras virem uh, na arena e querer jogar de igual por igual com o Grêmio, não. Tá maluco. É, é, é inacreditável, sabe, meu? É inacreditável. E que comece logo, meu. Contra o Guarani, o Grêmio precisa, precisa ganhar fora logo. O Grêmio ganhou contra o Operário só, fora de casa. Um jogo que tinha, era típico de Série B, tá? E o Grêmio foi lá e ganhou, então. Tem que começar a ganhar fora. O Jefferson Zins, que está falando aqui que o Nacional levou um gol todo ex-grêmio. O Churin disputou a bola, ela sobrou para o Léo Pereira que cruzou na cabeça do Luiz Fernando. Nacional e Atlético Goianiense, Copa Sul-Americana, esse jogo que está sendo, obviamente, muito lembrado aí no futebol sul-americano pela possibilidade de estreia do Luiz Cito Soares, estão falando que o Soares está no banco. Né? Então vamos ver aí o, que, que, o que, que vai dar nessa disputa, mas o, o time do Goianiense é um time chato, velho, porque ganhou do Corinthians semana passada, 2 a 0 até uh, o jogo foi em Goiânia, acredito que em Itaquera, Corinthians ah, mesmo tomando 2 a 0 com é um resultado difícil de reverter, vai acabar revertendo para cima do Atlético Goianiense. Mas olha, é um time que tá incomodando aí. Tocou 2 a 0 no Corinthians e agora tá ganhando do Nacional do Uruguai no Uruguai. Eles estão comemorando a volta do Luizito, né, Passarito? Estão de ressaca. Eles estão comemorando a volta do. Cara, é E um... foi um baita evento, tu viu? É um. É um, um... É um retorno, assim, cara, é incrível, na minha opinião. O Luiz, o Luiz Soares é um jogador que, que tem uma história fodástica no futebol mundial, né? Cara? É. É, um, é um jogador multicampeão pelo Barcelona. E é um cara que, ao contrário de muitos, né, volta pro seu clube, clube de origem, né, a prata da casa, pra muito provavelmente encerrar a carreira no Nacional. E volta com 35 anos, né, cara? É. Ele tem uma gasolina pra queimar aí, ó, acho que é até os 38, aí ele vai. Tem. E, cara, é um acréscimo violento pro Nacional oh. lá na frente, hein? Bah, ah, é muito bom o jogo. Cara, o Luiz Soares, é, eu acho, ah, eu sou fã dele. Será que ele continua eu sou fã dele, com cara. os dentes fortes? <laughs> ah, eu acredito que sim, né? É, é o homem das mordidas, né? É, o um mordedor. E, e foram duas copas, né, seguidas. Uma em, se eu não me engano, em, em 10 e uma em 14, ou 14 e 18. Agora eu não vou lembrar, galera. Uma foi no Chiellini, na da Itália. Ele dá uma mordida e teve uma outra mordida famosa dele aí, que agora eu não vou lembrar. Mas ele é um, pô, pra jogador sul-americano, pra, pra aqui, não. É, cara, na Europa ele já era diferenciado. Demais. A, e agora, meu, vindo pro futebol sul-americano, ele tem tudo para ser um, um dos grandes destaques aí no, no, no cenário do nosso futebol. Vamos ver, vamos ver, né, cara? Vamos ver se daqui a pouco ele entra e muda esse, essa história desse jogo, hein? Oito e meia, Passarinho e Barbosa. Barbosa que tá lá na Grenal, né, Barbosinha? Tô lá. De segunda a todos os dias. É, <laughs> de segunda a segunda. É, das sete ao meio-dia eu tô lá pela manhã. Como tô é lá que tá? Com o Rec? Café com futebol e depois o futebol alegria uhum. do povo. O REC é um fenômeno, cara. O, o... É um cara é um cara gente boa, eu gosto na dele. Na sexta eu tenho a missão é um de apresentar o, o café com futebol no lugar do REC, porque ele tá no jogo na quinta, Opa, né? Opa, ele descansa de manhã, né? É, então eu, vou, eu quero ver eu ler todo aquele... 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 Quinta-feira o Ré que vai estar em casa. Quinta? Não, é fora, né? Ah, mas... né ah. <laughs> Que maldade. Ah, eu não falei nada. <laughs> não, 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 não. Alô, alô, eu, alô. Quem tá falando sou eu. <laughs> alô, alô, ah, alô. Sabe, Os caras recortam aí. Não, vem, ah, né? Quem tá falando sou eu. Não, né? mas... Não, capaz. Qualquer coisa o Ré que vem aqui. A gente conversa ao vivo aqui. É, quinta ele, quinta, ele faz o interview. Quero inter, ver tá o rec na... aqui um dia para conversar com a gente. Na vem sexta aqui, eu vem. faço... Faço... Faço café Pô. com futebol de manhã. Eu quero ver o ler todos aqueles... Se ajuda né? lá, eu vou. Me chama que eu vou. Pá, não. Vou precisar de alguém só pra ficar lento lá. <laughs> Sexta-feira é o dia, pai. Sexta-feira é o dia sextou. lá. Imagina vocês dois na manhã. Que hora começa o programa? Sete da manhã. horas. Seis? seis da manhã. Sei. É das seis ao meio-dia? Isso. Bah, que loucura, hein? Caraca, Topa homem, essa, mano. É é? hein? Das seis ao meio-dia no, no Mickey. Não, não, não. É das da seis às onze. Ah, boa, boa. Ah, tá. Ele é das 6 às 11. Isso. Ele é das 6 às 11. Como é. eu vou fazer o horário dele, eu vou fazer das 6 às 11, né? É bom, é tu, eu tô fazer. Bom, eu vou tu estar e... dormindo. <laughs> é, é Depois tu... que acordar, vem tomar um café comigo. <laughs> é tu e ele? É, é o programa? É, é eu e ele, mais dois setoristas. Mais dois e setoristas. a partir das 9 entra o Flávio Dalpisol também. Boa, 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 boa. Cara, eu, eu vou, eu vou, eu vou pedir uma licença aqui na live, porque Logo, já tá for. ficando chato já. Uh, Suzana Felipe, eu não sei nem se, se esse nick aqui é um é um nick uh, fake. Ou, ou fake ou não, mas tá, já tá demais os comentários, tá? Né? Tá incomodando a live. Eu vou dar uns 300 segundos de silêncio pra ti, Suzana. Se é que é Suzana, não sei se é, mas a gente já entendeu os teus comentários, e alguns dos teus comentários eu concordo, tá? Então vamos com calma, vamos falar sobre outras coisas também. Tá boa, bom? boa, boa. Então eu botei, botei um silencioso ali de 300 segundos, só pra parar de incomodar na live. Aí dá uma refletida aí, vai no banheiro, toma uma aguinha e depois volta. Uma acalmada. É, isso aí. O Barbosa Júnior, 883, Mário, vou até puxar o. Mano, vai! Puxar o assunto da, da questão lá da SEG, mano. Como é que é esse teu trampo lá de secretário-geral? Como é que funciona tudo isso lá e, e pra galera entender, principalmente a galera, meu, que. É, curte jornalismo esportivo, porque a SEG é Gurizada, a SEG é a Associação dos Cronistas Esportivos Gaúchos. Gaúchos, né? Então, e o Barbosa é secretário lá, é uma gestão nova, né? Que entrou esse ano. Tu e o, e, o, e o Rogério, o Pedro Ernesto, é uma turma, né? O, a, Cara, toda. A, a SEG, ela, ela vê a Associação dos Cronistas Esportivos Gaúchos, como você vinha falando, e as últimas gestões, principalmente os últimos dois anos do Alex Bajé, que era o ex-presidente, já foram uh, gestões muito uh, complica complicadas demais em função da pandemia, uh -huh. né? Então, o que que acontece? A SEG sempre teve parceiros, uh -huh. né? Tipo, você viu? E quem está no estádio está acostumado a ver a imprensa uh -huh. com aqueles coletes e normalmente tem uma marca estampada. Em função da gente não ter conseguido fazer a entrega do combinado durante a pandemia, né? A gestão que assumiu agora em 2022 acabou perdendo alguns parceiros. Uhum. Hoje a gente já conseguiu novamente restabelecer algumas coisas e erguer a entidade. Mas esse ano de 2022, principalmente, é, vai ser um ano que que a gente está tratando com muito carinho, porque fazem dois anos ou três anos. Agora fiquei em dúvida, três ou dois ou três anos que não acontece uma festa tradicional da Crônica Esportiva do Rio Grande do Sul, que é uma festa da SEG, Opa. Né, onde a imprensa, no modo geral, os associados são convidados, e a gente faz uma premiação dos melhores do ano. Que legal, cara. E faz dois anos que não acontece. E esse ano a gente já está com a festa uh, bem encaminhada, com o local definido, oh, alguns nomes a ser oh. homenageados e tudo mais. Logo, logo o pessoal vai vai receber, claro, que é uma festa que é fechada para a imprensa. Sim, né? sim. Onde Aonde a gente recebe algumas personalidades do futebol e tal. E, pô, vai ser muito legal. Que legal, E irmão. poder participar disso, principalmente porque, pô, sou um cara que que vivi 25 anos aí na, na área de produção sim. de eventos e tal. Então, só de poder respirar isso de novo, Tu tá é, meio que me no, me também feliz. na organização desse... Ou totalmente na organização desse evento? É, tô, tô dentro. Tô dentro ah, que dentro, massa, dentro, dentro. irmão. É, é tipo, não a, a associação ela é presidida pelo, pelo Rogério Amaral, Isso. que é um cara referência na crônica esportiva. Sem dúvida. O vice, os dois vices, né? Uh, o vice-presidente um é o Pedro Ernesto de Nardim, Sim. o segundo é o Diogo Rossi, e eu venho como o terceiro dessa escala aí, por exemplo. Eu sou um, um secretário. Um que legal, irmão. Serviços Gerais, né? <laughs> é isso aí. <laughs> modesto, sendo modesto. Mas que legal, meu. Que legal. Massa. Legal saber da Se é festa, a gente vai estar. Tá. Não, não tenha dúvida, ô, ô Barbozinho. Não. Eu, o Mário, a turma aqui, vamos estar tá tudo lá. Não, vamos ser, ser convidados, obviamente. <laughs> e. É boca é, livre? É boca livre? Mais do que isso eu não posso falar. É Boca Livre? Vamos ficar, vamos ficar, né? Tem que pagar pra entrar, Boca Livre? Como é que é? Vai ter uns cambistas meus lá na frente, né? Ó! Desde o tempo da Saudanha. Capaz. Não, não, todo mundo. Não, não vai ser lá. Desde o tempo da Saudanha, de ter os cambistas pra fazer a mão pra gente. Ah, não, estão tudo no WhatsApp. Estão ali já. Estão tudo perguntando quando é que é o próximo evento. Tem um elogio pro nosso querido Charlie Veloso, que tá aqui na Paixola. Charlie Veloso, que é o nome Hoje ele fez, inclusive, o Manhã Pachola com o Alberto Guerra, um baita programa, meio. né, muito meu? Muito bom, foi uma hora e meia no ar, cara. Uma hora e meia, meu, muito bom programa, então, pra quem perdeu, cara, tá aqui no nosso YouTube, cola lá, o Manhã Pachola. Vale a Pachola. pena, hein? Vale lá a pena, é... bom programa, bom programa. Cara, Alberto Guerra, né, o Mário falou no início do programa, deve ser um dos caras aí candidatos à presidência do Grêmio e o Eduardo Silva fez esse comentário que o Manhã Pachola tá bem legal, o Charlie é bom entrevistador, é bom. O Charlie ontem. Charlie é muito bom, cara. É show de bola, Grande valeu Eduardo. Tchau, tchau é responsável pelas sessões de psicólogos que eu tô tendo. <laughs> Assessoria de psicólogo. É sim, porque é eu tô tá resenhando com ele, então. Não, não é porque eu é porque eu entrei eu entrei lá na Grenal dez dias a Marjana saiu de férias. Tá. Tá. Então tipo, pô... peguei um canhão. Uh, em 10 dias tive que dominar tudo e fiquei 20 dias sozinho, porque ela foi pra fora do país. Sim, entendeu merecidamente, né? Aí, nesses 20 dias, o Charlie resolveu pular da barca. Saiu, saiu. Na madrugada. Da... Na madrugada, ele saiu na madrugada, entendeu? E aí, e aí? Bem fácil de resolver. E aí? Aí, quem eu, tô me... Me... aí eu tô me tratando até agora com o Quem psicólogo? que bota? Não, o é meu parceiro. Que eu bota, no lugar eu, do Sempre Charlie. quando eu tenho a oportunidade de falar do Tchatchar, eu digo: que vontade que eu tenho de pegar o Tchatchar. Mas daí ele vai todo dia na TV, toda semana na TV participar comigo. Ah, sim, e sim. E daí sim, eu sim. não consigo fazer nada. Eu gosto dele. É, <laughs> não, não, ô, meu. O Charlie Bá, tá aqui e tá agregando muito nas manhãs aqui tá, o programa. da jornada, né? Jornada esportiva, fazendo Manda reportagem. Manda bem demais. Grande, grande parceiro, grande. Grande. grande abraço pro Charlie. não tá assistindo agora. Deve estar tá com a Negavé curtindo, né? Ah, dando ah, uma descansada. É importante, né? É isso. É importante. Aí. Cara, 8h39, passarinho. Opa! Ô, meu. Um... 263 likes, eu acho que não vai dar pra fazer 500. Pois é, cara. Vocês estão devagar. Ah. Vocês estão devagar. A gente chegou a quase 400 pessoas a live, deu uma caidinha na Será audiência, que é... mas tá tudo S... certo. Deixa o like aí, gurizada. Será que é porque eu não falei chegando e compartilhando? Bah, é verdade. E a cerveja não tá gelada. Ah, tinha isso é, lá, né? Centro na Fita. <laughs> centro ah. Fita. Residencial, <laughs> residencial, residencial. Fita. Ah, e Aquela nome? cerveja que teve aí, não vou falar o nome mais, porque não é mais minha patrocinadora. Teve aí esse tempo aí comigo. Ah, teve? Ah, voltou um pouquinho? Teve, ficou dois meses aí comigo. estamos é. me devendo um frio mas é hoje. uma choradeira assim violenta, né? Ah, não, eles são bons. Então, eu acho que eles estão vendendo lenço, né? Bah, vendendo. Meu, é bah. vendendo lenço. A cerveja bah. não tá gelada. Tu, tu acaba ficando até com pena. Tu fica com pena, sabe? Oh, tá, beleza, então. Não, tá bom, tranquilo. Não, tu, Não. Vai, tu vai com a intenção Não. de tirar e no final tu diz assim, tá, meu, tá, leva tá, cinco. Ah, me dá três fardos aí já, vou te ajudar. <laughs> Leva cinco. <laughs> que sacanagem. Qual é o nome ah, da pousada lá, meu? De, da pinheira que tu me indicou e eu fui que era maravilhosa. Pá, agora é esse nome mesmo. Pousada da pinheira. Pousada Pinheira. Pousada Pinheira. É, o uhum. pessoal lá gramistão, o seu, seu Adelino, acha até o nome Adelino. dele. Adelino <laughs> Papa. Ficou na memória Sou bom mesmo. de memória, foi, Sou ele bom foi de lá, foi lá. Eu fui, fui. fui já Sabe? 20, 2020, anos da pandemia, eu fui lá. Tu foi? Fui lá na Pona. Mas somos que tu for, tu não fala no meu nome, tá? Ii... Como assim, pai? Não, é porque eu vou explicar rápido porque Ii... senão as pessoas não vão entender, é bom, Cara, nós somos numa turma grande. Uhum. É só casais, família, claro. filhos e tal, só que a gente fechou a Posada. Uhum. Tu conhece, ela não é tão pequena? Não, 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 não é não. Ela é grande. É grande. Fechamos a posada Rapaz. O, o seu Adelino, ele contou minuto por minuto a hora de todo mundo ir embora. Meu de Deus. Tanta bagunça que foi feito lá. Bah, ah, mas para é isso aí, que né, que cara? É. Para é isso aí. Tá louco? Bah, o meu foi tenso. Bah, que loucura, Tanto mesmo. que a nossa turma lá, o pessoal disse: "Ah, cê, vamos para Pinheira", diz, "É, vamos arrumar um outro lugar, né?" Poxa, que lá parabéns. o senhor dele não vai nos Adelino receber. dele não quer mais. Vai que loucura um abraço pro seu Adelino onde quer que esteja. Muito bom lá o. Os caras tão rindo. Qual, é o, nome da Qual o nome da pousada <laughs> lá na Pinheira? Pousada da Pinheira. Pô. Claro, claro. Ai, ai. Ô meu? Deixa eu ver o que mais que a rapaziada tá falando aqui, ó. Evandro Lazaroto, deixa o like, Evandro. Ele falou que não sabia que era para dar, dar like. Tem que, tem que dar o like aí, meu velho. Pô, é, é o mínimo que a gente precisa. O, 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 o Leonardo Kaiser tá falando uma, uma boa aqui, Barbosinha, que eu até vou, vou perguntar pra ti, tá? O que que tu acha que o Grêmio tem que ser? O Grêmio tem que ser campeão da Série B ou o Grêmio tem que apenas subir? Cara... A gente fez essa enquete ontem aqui, inclusive, no papo. E deu mais... Bom, eu vou esperar Primeiro tu eu falo, deixa é. o deixa Barbosa falar primeiro, é cara eu acho que tem que tá voltar. tu tá pensando demais não hein? eu acho que tem que voltar tá em cima do muro não eu acho que tem que voltar isso ah? importa mais eu acho que é o que mais importa tem que voltar para a Série A tem que voltar para elite tem que voltar a ganhar o que sempre ganhou enfim tem que voltar para as cabeças do futebol brasileiro mas se o Cruzeiro bobear tu toma esse título e eu vou te dizer não tá longe de acontecer isso o Cruzeiro vem tropeçando o Grêmio tem o Cruzeiro em Porto Alegre. Dá para fazer uma promoção legal, convocar o torcedor, invadir a arena para massacrar o Cruzeiro e conquistar esses três pontos que eu acho que é importante. É aquela coisa, né? Tu procura uma parceira, gente boa, que goste de futebol, que nos dias de folga gosta de ir no parque. Gosta de tomar um drink, gosta de tomar um churrasco com, com teus amigos, não fica enchendo o saco e tal. Se ela tiver todas essas características e ainda for bonita, <laughs> porra, daí. De casa, fica, né? Aí fica show de bola, né? Claro. Então é, essa, é, é isso aí. Entendeu? Volta pra Série A. Se conseguir ser campeão, melhor ainda. Boa, boa. Mas o mais importante é a Série A. Ontem claro. o Jeromel foi perguntado sobre isso na. Na coletiva lá e. Pela ah, Fábio, é, inclusive. para mim, mim é o retorno, né? Independente da colocação ali entre os quatro. Agora, se der uma bobeada e der pra chegar, vamos chegar, né? É, não. Estão Cê... deixando a gente sonhar. Então a gente... É. é, não, é, mas papo reto, cara, a minha preocupação e o meu foco, é como torcedor, assim, mesmo, é voltar pra Série A, velho. Perfeito. Sabe? Independente de colocação. Pode ser no quarto colocado, sofrido. Mas voltar. Porque me preocupa muito o Grêmio ficando mais um ano na Série B, cara. Tá maluco? Meu, é, o Grêmio ficando mais um ano pra Série B. Financeiramente, é um ano o clube consegue administrar. Tá? Porque tinha um certo caixa. Mas o segundo ano, sem as cotas de televisão, bah, sem o investimento, colocando em risco alguns patrocinadores que, de alguma maneira, fortalecem o clube com. um, um um patrocínio na manga em dois, três jogos. Aí outro que vem na manga dois, três jogos. E assim tu vai indo. Porque, pô, as pessoas notam em casa, né? Dependendo do jogo, tem uma marca diferente na camisa dos times. Claro. Né? Hoje se faz esses pacotes por jogos, né? Então o Grêmio, de alguma maneira, consegue se manter. Mas um segundo ano seria terrível. Tá maluco mesmo. Seria ter. Uma prova disso a gente tem no Cruzeiro aí. É. O Cruzeiro, cruzado. quando precisou se reinventar com pouco investimento, foi quando deu certo. Mas tá com o cofre zerado. É. é agora tem o Ronaldo aí dando uma força, mas. Mas, olha, a situação é complicada. É. é, é cara, a minha maior preocupação é essa e. Sempre disse aqui na rádio que o, o retorno é o que mais importa. Agora. Se der pra tentar buscar o título. Claro. É, essa é. Na é pior o ideal, das hipóteses, né? volta em segundo. É. Mas o jogo, o jogo do Grêmio, Grêmio é na arena, né? Grêmio cruzeiro todos, arena. Ah, não é? E que, é que o todos. Denis Jesus falou que era no Olímpico. Bah, os caras sacanearam, <laughs> cara sacanearam. Mas é. vocês viram um recorte que rodou aí nas redes sociais, rodou no mundo aí, uh, quando o Dennis elogiou o. O Benítez. E dizendo que aquele jogador do Náutico lá, que Jean o Benítez. O Jancar. Não! O Benítez é craque! Vocês viram onde é que foi aquele programa, né? Sim. Foi no teu? Foi lá no Virando Jogo. Pergunta virando do Albano, do... o Albano, nosso parceiro. Isso, isso, o Gado. O Albano Gado, é, o claro, boizinho. nosso parceiro. Vem direto aí, Barbosinho. Meu amigo, Boizinho. Meu vizinho. Teu vizinho? É, meu vizinho. Pai, esse aí virou parceiro nosso, meu. Vem, vem semana sim, semana não aqui. Ah, o Boizinho não é mole. E ele que pergunta, né? É. E, e tava tu. Aquela bancada era tu, ele, o Jairo Vink, que hoje é, é e o Potter Rogério Baldasso, apre... Isso, o e o Rogério apresentando. E o Rogério apresentando, é, é verdade. Essa é a bancada que é pergunta... O Denis é figuraça. Ah, é eu, figuraça. eu imagino. Denis é figuraça. E ele, e ele realmente acreditava naquilo que ele estava dizendo, né? De, do Benito ser craque. Ele não, ele não deu um pra torcida, ele realmente acreditava que o Benítez era craque. Ou não, que, que Ele falou algo em off pra vocês que. Porque aquilo ali, né, meu, pra virar um meme, e virou no fim, né? No final virou, né? Pro, pro, pro Denis, né? Viralizou pra caramba. Tu precisa valorizar um produto que tu tá comprando, né? É. É tipo, foi o que ele fez, cara. Ele acreditava no momento que o Benítez poderia dar certo e ele transformou o Benítez num craque. É meu amigo. Entendeu? Eu be, falar do Benítez é, uma, é, é outra história, Jean Carlos, amigo, falou pro. Ele ficou meio até. É meio outra assim. prateleira, outra né? Outra prateleira, Os caras é um estão car é. pedindo a receita do drink ali na, na Opa. live. Opa! P posso Pais. falar o Instagram? Pode, claro. Então vai lá, arroba BarbosaJúnior no, no ah. Instagram. Me chama no direct que eu mando a receita que do, que é, do drink. Que que é, Barbosa Júnior Arrasta agora. pra cima. É, arrasta os guris pra cima. Mas eu sou pesado, tem que fazer força. <laughs> Arrastar o passarinho pra cima é barbada. Ah, os guris são... são e e ali, ali tá se puxando ali, Eu né? tô tentando. Ali, tá. balha. Tem dias que tu mete uns stories que eu fico cansado só de olhar. Ou perna, né? Treino de perna. <laughs> sabe... é, literalmente o cara sai gatinhando da academia, mas tu sabe que isso aí despertou, foi... Na Copa KTO, né, cara? É. Que a gente montou. Montou o time. Não, eu, eu, Viu a necessidade eu de treinar. Não, eu já sabia que eu precisava voltar a me cuidar. Porque, cara, antes da, antes da rádio nascer, eu fazia academia, eu jogava bola. Eu, eu tinha uma vida mais ativa, mais saudável, né? Mas daí com a rádio, correria, trabalho, comecei a me largar e o cara vai se largando e vai se largando quando vê. A merda tá feita. Tu sabe que o, Na... grande, o grande assunto da, da, do, do, do pós-Copa KTO. Né, foi que o Barbosa poderia ter feito a diferença no time da Grenal, né e os caras se arrependem até hoje estão chorando lá tá tu não tava é. não tava, tava, não tava. Rapaz. Não. tu tava eu, eu lembro que eu não. te liguei eu tinha duas semanas de casa isso e daí eles pensaram pô nós vamos consagrar o cara recém chegou nós não vamos deixar eles na, deixa na, na de gaveta canto. pra próxima Deixou, deixa pra próxima. É, eu Mas liguei foi, foi na Copa Cateó <laughs> que, que o o sinal amarelo bateu cara porque o primeiro jogo da rádio eu comecei jogando e aí o Gui, Gui correr tocou a... cara nunca vou esquecer o Gui tocou a bola para mim velho e be... Trotezinho de quatro passos Barbosa e eu fui na bola de... tentei devolver para ele chutei mal na bola passe terrível e toquei pro o Gui voltei assim para me posicionar para tentar o velho a perna amoleceu é complicado. É uma viagem, né? Eu não ia, ter, eu não tive força para sustentar o meu corpo, cara. E isso me assustou <laughs> é de verdade. corpo. Eu tô falando sério o agora. O corpo não, é. não acompanha o raciocínio eu, eu, da cabeça. Não. não né? Eu tô é, falando é. muito sério agora porque foi, eu, foi de verdade isso. E me deu isso aí na hora na minha cabeça, eu falei, cara, eu vou ter um infarto, um infarto velho. <laughs> que viagem, mano. O oh, meu é maluco. Não um... é. Seria, co... seria cômico se não fosse trágico, <laughs> né? Sim, sim. E sim, aí <risos> eu, o <laughs> oh, meu, eu parei e bavo. Tem que sair. Tanto que eu saí, cara, eu joguei 3, 4 minutos no jogo. Eu saí, fiquei fora. Pá, meu, e ali. E ali o seguinte, ele bateu no ego, né? Porque eu nunca fui craque de bola, eu brinco aqui na rádio e tal. Mas jogava direitinho, já fazia meus gols, brincava legal, tinha um time legal. Falei, pá, velho, não, agora não, peraí. Não, não, não. Eu brinquei com o Cole né? Cole foi o artilheiro com cinco gols. Sim. Collin, agora o meu treino é pra quê? Pra fazer pelo menos seis gols na próxima Copa. Cara, tu eu... sabe, eu, eu, vi, eu assisti todos os jogos, né? Eu, che eu fui lá depois. Tu foi lá, né? Agora eu tô lembrando que é, tu eu foi eu no churras depois, lá. Eu cheguei é. na hora do churras. Por quê? Porque pra galera jogar alguém tinha que estar tá no ar, né? Claro. Ah, ah Tu foi na e tu hora boa. Tu né, segurou a, a grenal toda, hein? É. Cara, Sozinho praticamente. Eu fiquei das 7 às duas da tarde no ar. Sozinho? Eu e mais um. Guerreiros. É, mano. Acredita nisso? e Enquanto os caras estavam lá jogando. E daí não ganharam ainda. Mas enfim, mas, é. em, mas enfim, eu cheguei lá no final Pô, foi uma baita, Empatamos uma, com eles foi um baita Uma baita de uma confraternização Foi, é, muito, cara, foi uma, muito, mano legal. baita Mas é. ali, ali bah, ali, bah Eu tive que fazer uns contatos aí E aí, meu velho, aí agora eu tô correndo atrás Do prejuízo, o né? famoso aí eu, aí eu subi na balança Aí eu fui ver meu IMC bicho. É, eu tô voltando, eu tô voltando Vixi, caminhada voltando. é longa ainda Sunga Branca 2025 Projeto de Rock Derrubar a The Rock, eu sou fã do The Rock. Não, mas se eu fui vice-campeão. Pra ficar o tamanho do The Rock, o cara tem que tomar uns negocinhos. Eu, eu, eu fui, eu fui vice-campeão da Copa Pachola de pênaltis, lembra? Ah, ah é verdade. Ah, vocês fizeram uma brincou? Oh, o grego? O grego tava junto, não é, tava? É, não, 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 não. o grego tava, era lá no futebol. Era, tava jogando. Mas o meu goleiro era o. Era o. O, o, o Joãozinho Betar Joãozinho João Betar João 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 João. Joãozinho beijo João Joãozinho tá sempre aqui mano o Rábio ah. eu acho que jogou a minha dupla bah não vou lembrar que era a minha dupla mano porque era a minha dupla né bah a gente fez uma brincadeira lá no futepark foi campeão tu e o Joãozinho foram campeões não campeão foi o quem foi campeão não o... ah eu acho que foi outro foi o ah, Pinheiro talvez puta não não vou lembrar não vou lembrar que me mandaram aqui. Bah, maravilhoso. Eu jogava demais, meu empresário era ruim. Isso é o grego, coisa do grego, <laughs> Isso é coisa do grego ou do Yonho. Bah, com Bah, pior certeza. de tudo, eu é um patrocino lá atrás. Cachorro do bigode. Aí não tem como emagrecer. <laughs> é, de cachorro do bigode, bah, mano, sabor inigualável. Tu, tu, tu sabe que eu, esses dias me veio uma, uma lembrança no, no, no Instagram, de um Insta que eu postei, meu. Cantando um som do Kevin Cris num churras que a gente fez lá na Feijoaninha com a com o nionho, Top. Quase. mano, só foi a primeira churras que a gente fez com a confraria e era até lá perto de casa lá, Mas meu é 18, mano. 2018, né? 2019, isso aí. É 19? 2019, porque fez três anos. O Existem story. coisas que eu sou bom de memória. Bah, e tu? Luiz de Camões no bairro Santo Antônio. Luiz de Camões no bairro Santo Antônio. Um condomínio à esquerda. Salão de festas no Térreo. Ah, isso o aí. nome do, ba do bagulho, mano. Do... Rua Luiz de Camões, de não é isso? No térreo, é verdade. Comemos um costelão, inclusive, que foi um. Acho que o, o primo do o, grego, um... Tinha... amigo do Serete que mora na Zona Sul, na Campos Velho. acho que é familiar, Pá, ali. Irmão? Que acho memória? que é familiar, acho que é familiar, acho que é familiar. É familiar? Eu acho que é familiar. É. Ah, né, que um pouco o Serete vai responder. Não, aqui. E olha, teve olha, mais um, aqui. um cara, meu, que era muito. Ele, que... faz, ele faz um bom costelão, mas um ele bike. tem sede também, né? É, ah, ah, um mas na época lá bebia bastante, né? É, tem uns e outros que não pararam, né? Ah, Não pararam ah, e não, não consegue parar. Ah, o, Serete, <laughs> o Serete é muito bom. Tá crack. com a foto, mano. O, que que ele mandou? Aí, o Serete mandou a foto. Bah, ali, tem, um, ó. tem um cara aí, meu, que é a gente crack. boa demais, que muito tempo eu não falo com ele. Ah, que turma! A a mãe da Fê, se eu não me engano. A mãe do Nhoho. E o Márcio, Eu acho que é Março. Inclusive. inclusive, ser de do nho -nho. inclusive Isso lembro também. Inclusive, deixar aqui dito novamente: já foi falado várias vezes. Por conta da mãe. Primeiro da Feijoninha, Um beijo pra Feijoninha. Do Fábio. As co é. Por conta da mãe da Feijoninha, A Rádio Pachola esteve no apartamento de Fábio Koff. Fábio Koff. É verdade. Última entrevista em vida foi para a rádio e graças à feijoninha e a mãe dela, a mãe da Fê que foi professora de inglês, Isso. particular. Essa é a história. Ela, elas nos colocaram lá dentro. É a dona, se eu não me engano é a dona Jane, se eu não me talvez. Engano. talvez. Carlos Alberto é o nome dele. Carlos Alberto, primo do grego. Primo do grego. Primo, é, viu? Tava, Primo. Tava, tava certo. Esse churras tem história, diz ele. Tem. Que massa, meu. Esses Cara, dias agora ele o, me pro, que... o próximo que tem que ter desse aí tem que ser aqui na casa. Sem dúvidas. Espaço tem aqui aí, pra fazer, né? Então. Ele me disse que semana que vem tá em Porto Alegre ou algo então, assim. Então tá traz é isso, a linguiça pô. aí, grego. Não é... vem pra cá sem a linguiça. É... Com rapaz. bastante queijo, por favor. Bastante me, con me convida queijo. pra fazer churrasco também, tá? Este dia eu vou pedir com licença pra Nutri. Falar, ó, Nutri. Hoje tu pode É, mas a linguiça ali com queijo não rola, né, pai? Mas eu vou comer. Pô, eu não, não vou dizer não. <laughs> não tem como. Ma, ma não of, tem como. Em off, meu, o, a gente tá fazendo aí uma compra. Tu, tu tem que estar tá com a gente aí. Em off, vamos, vamos falar. Falaremos. Combinado. O, cara, o Alô, Torres Alô. falou da entrevista do pois Thiago é, Nunes. Pois é, rapaz. Zé, cara, eu vi um, a parada do Cartola. Do Cartola. Puta, inacreditável, ah, ô, meu, né? assim, ó, É absurdo, inacreditável, deprimente, nojento. É, é. Pro cara não perder ponto no cartola, mas isso é um absurdo, velho. O, o Thiago Nunes, tu ficou sabendo dessa, Barbosa? O Thiago Uss. Nunes deu uma, uma entrevista no. Acho que pros guri do, do, do Flow. Flow Certo. E pro futebol, né? O Flow Sports lá. E aí, o oh meu, e aí diz que tem um jogador do Ceará, que ele não, obviamente, não cita o nome, que ele entrava em campo, cara, e evitava fazer falta para a pontuação dele não diminuir no cartola. Não, não, o meu, ele falou real Ah, não, meu O meu, inacreditável E parece que ele falou coisa do Grêmio aí também Teve gente que falou na live anteriormente Ali eu vi alguém falando que ele falou alguma coisa do Grêmio Que eu não sei o que que é Agora, pô Jogador profissional, velho Fazer isso aí Barbaridade é, mas, mas não, vamos longe, né Nessa vida eu não duvido de nada Tem, tem, tem um jogo aqui da Da segundona do Campeonato Gaúcho, Bagé contra o Farroupilha, que é de Pelotas, não é o Brasil de Farroupilha. é o Farroupilha Foi 7x0 pro Bagé e existe uma desconfiança de que o jogo foi comprado. Bah, daí é foda. Tá? Aí é, é brabo. É brabo. Entendeu? eu é nem é gosto do assunto pra isso, porque, pá, velho, tá louco. Dá uma raiva essas é paradas é aí. até. até uh, é. A gente aqui é patrocinado pela KTO, assim como, Sim, como, a, como, a, Grenal como a Grenal também. E alguns dos seus comunicadores tam também e são E conhecemos toda a credibilidade cara. cara. E, ah. e se tem uma coisa que me chamou muito a atenção, é, de poder fazer parte da, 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 dessa, par dessa parceria, e já deixo aqui meu forte abraço ao, ao Cássio, né? Uh, o Andrés, que é o sueco, que é o dono da católica. Eu, tive, eu conheci o dono teve da empresa. Evento, né? ah, meu, teve uma uma honra Eu tive a honra de tomar café com esse maluco. É? Tu acredita nisso? Chamar maluco porque, num bom sentido, é, não, sim, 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 a gente é recebeu ele na sede da SEG lá no Isso, centro. É, teve, teve é, evento a com a SEG. É, teve... E a gente... Eu, eu acredito que não é em toda empresa de, desse mercado de apostas em que tu tem a possibilidade e a oportunidade de conhecer o presidente, o dono não é nem o presidente, né? porque muitas vezes o presidente é contratado pelo dono para ele, ele presidir a empresa. Não, a gente conheceu o dono, foi um evento muito legal. E, e a Rádio Pachola ela entrou neste mundo é, em 2020, com, com essa parceria com a, com a KTO. E uma das coisas que mais me chamou a atenção foi a idoneidade da empresa, a pessoa a qual ela é representada aqui no Brasil, que é o Cássio. E hoje ele tem uma equipe maravilhosa, a Ellen. Rodrigão, é, o, o Barba tá lá também, então a é uma, é gente é uma bom galera caramba, que eu, né? cara, eu gosto muito deles, de verdade. Uh, uh, e eu tô falando aqui, fora do âmbito profissional, tá? Tô falando como pessoas porque a gente acaba tendo vínculo é, e dúvida. conhece, são dois anos, cara. Imagina 2020, agora em, em setembro, eu vou fazer dois anos com a KTO. E a rádio se envolveu, no bom sentido de se envolver, com uma empresa de apostas, porque tem idoneidade e são pessoas sérias. E a gente conhece as pessoas, né? Perfeito. No trabalho, então, assim, eu sei que tem muita gente que tem críticas quanto a esse tipo de empresa e beleza. Eu acho que cada um tem a sua opinião, mas cara, eu eu me sinto muito feliz de poder fazer parte é, desse desse que é que é os seus influencers e, e, e emissoras de rádio que a KTO patrocina. Então, cara, é É, é importante deixar dito isso porque é uma empresa séria, né? Sem dúvida, ah, meu, perfeito. sem dúvida. Ô, Marion, um minuto faltando para as nove, tem gente que tá falando que o Thiago Nunes, e até vou, vou iniciar uma gravação para fazer um cortezinho disso, Boa. que o Thiago Nunes teria dito que pediu o Marcelo Grohe no ano passado e a direção vetou. É, mas aí se aconteceu isso mesmo, e eu não duvido que tenha acontecido, uh, é por conta da saída do Grohe, né? Que não foi lá das melhores, né? Vocês lembram que o Groy saiu é. e teve mal uma, uma nota dele de despedida ali. O Grêmio. Não lembro do Grêmio fazer grandes agradecimentos e ficou meio obscura a saída dele, né? É, foi meio estranho, né? É. Foi, foi completamente tenso. Também não acredito nessa volta, não. Eu, eu quero saber se é real, porque foram duas pessoas já que falaram, mas para fazer, para postar o corte, eu quero. Porque eu, eu vi só aí. Eu confesso, Gurizada. Eu vi só o trecho do jogador do Cartola ali, mas preciso de mais gente confirmando aí para transformar em corte. Ou depois eu, é que aí que tá, né? Como foi pro flow, a gente não pode pegar e recortar e colocar na nossa live. A gente tem que colocar nós falando sobre isso por direitos autorais, né? A gente não pode estar tá copiando material e colando dos colegas aqui no nosso canal. Então, uma, teria sido isso que o Thiago Nunes teria falado, tentou o Groi e a direção vetou. Marão. Fechou? Tem uma só. A última, bora, bora para finalizar então. Que é o que o, o, o Barbosa tava falando no início do programa: a thumb do nosso programa é uh, comunicado da decisão. É, é isso que tá na nossa thumb. É, o Roger Machado. Ontem, né, a Barbosinha, conversou, teve uma conversa em separado com os goleiros do Grêmio, e nessa conversa ele teria comunicado ao Breno, né, que o Breno será o titular do Grêmio. E não só o Breno, comunicou o Grando também, né, para não ficar uma decisão, porque a gente sabe, né, pô, daqui a pouco o cara tá lá, tá jogando titular, e o lesionado volta e toma no, entre aspas, carteirazo, então o Roger foi lá, uh, chamou todo mundo... Né, todos os goleiros e comunicou a todos eles da decisão de que Breno será titular do Grêmio na partida contra o Guarani de Campinas. Mário Godoy. Pois então, meus amigos uh, Barbosinha, obrigado, viu, mano? Eu que agradeço, tô sempre à disposição. Obrigado pela aí. moral. É cara. sempre muito legal falar de Grêmio, descontrair, lembrar, fazer um remember de histórias. Saudades do amigo com a gente aí, cara. É, muito legal. A gente cara. fala bastante em ti aqui dentro. Muito, ah, muito. Que bom, que bom. É isso que a gente leva, né? As Verdade. parcerias, as amizades. Agora há pouco a gente vinha falando, né? Do, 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 do Serete, que, porra, é um cara que, que era ouvinte, que conquistou uma amizade da galera. Vem a Porto Alegre, a gente fala em churrasco. É, teve comigo na Saudanha. Pô, né? que maravilha! Pô, é, é fantástico demais. É isso que a gente leva. Eu tô aí sempre à disposição no que eu puder ajudar. Um abraço a toda apaixonada, saudade de vocês e que logo, logo, no próximo papo a gente possa estar falando sobre o Grêmio de volta à Série A. Boa, cara, Vai, valeu, tá. valeu passarito. Valeu, mano, tamo junto. Agradecer também ao Barbosinho, um grande parceiro nosso aí. E a casa é dele, a casa é dele, quando ele quiser, ele sabe que é só bater na porta que a gente abre e ele vai entrar. Se não for pedir muito, me dá uma moral lá no Instagram. Ah, <laughs> segue aí. Segue os guris, segue os Segue guris o Barbosa. Lá. Qual é que é o teu arroba mesmo? Arroba underline, Barbosa Júnior Underline. Mas bota só o Barbosa Junior. Barbosa Júnior, ah, Barbosa com S, né? É, com S. Barbosa com S, S de saudade. Barbosa com S, com S de <laughs> saudade. Ah, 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 ah. <laughs> ah, Ô, gurizada, segue o Barbosa lá. O conteúdo do Barbosa é muito bom também. Uh, deixa mais uma vez, eu quero deixar meu abraço aí pro Léo do Tricolor Retrô, cara. Boa! Aqui, que jaca, peita. Essa jaca aqui é de 83. Lindíssima. É uma jaca de treino do time campeão da Libertadores de 83 nada mais nada menos então Léo, ó, tamo junto obrigado e eu aguardo a parcar né vou comprar a parcar para de acho que de 83 também uma preta linda maravilhosa é, 83 ou 81 agora eu não me recordo mas tamo junto obrigado por isso que foi presente tá isso que foi presente mas eu vou comprar a dele lá porque é maravilhoso segue lá arroba tricolor underline retrô qualidade no produto Tá bom, gente? Quero agradecer a todos vocês, estamos junto. Amanhã estamos de volta às 19h, mas às 10h já tem o Charlie ao vivo, às 2h30 tem o Cezão e o Prof. E às 19h é o Papo Pachola. Lembrando que segunda-feira que vem, às 10 toda segunda-feira às 10h, tem o Papo Gremista comigo. Farid e César Cidade Dias. Que trio, hein? Bah, reuniram um time bandido. <laughs> né? A Liga da bah. Justiça Tricolor. Os Justiceiros <laughs> do Tricolor. Faridão, é Inclusive, parabéns, viu, pela estreia. Muito bom o programa. Valeu. E quem não Vai. assistiu, assista, cara. Vai aí no nosso canal. Agora aí, toma um banho, dá um tempinho. Muito bom. E assiste aí. O papo gremista que tava muito bom. Primeiro, cara, primeira, primeiro programa foi muito legal. A audiência muito boa. E vamos crescer cada vez mais essa audiência, porque é o Grêmio, né, cara? É o Grêmio. Tudo pelo Grêmio. É isso tá aí. bom, gente? Boa noite para vocês aí. Forte abraço. Segue o Barbosa lá no Instagram, segue o Passarinho também. E me segue lá, arroba aquele Mário. Boa noite, valeu!